Boa noite, galera da Impoliga. Hoje vamos refazer nosso papo aqui. Segunda-feira, Série A. Foi da hora, foi interessante. Teve farpas aí, farpas milionárias. Ontem, Série B se fez presente aqui. A galera também vai ter um papo super interessante de como vai ser. E hoje, não podemos esquecer da Série C. Série C também, muitos estreantes, algumas equipes estão até voltando para a Impoliga. E esse campeonato promete ser muito interessante. Eu tô muito bem acompanhado aqui. Tô com a galera aqui que vai jogar os melhores possíveis que podem falar sobre como vai ser essa Série C. Primeiramente aqui me apresentando, eu sou o Sdef, vou ser o host aqui da noite. E comigo temos o Zart. Apresenta aí, Zart, dali. Primeiramente, boa noite para a galera que estiver ouvindo aí. Eu sou o Zart, sou o CEO da Hackers. Agora aí na Série C a gente está com duas lineups, a Python Code e a Black Ruby. A gente teve que assinar um termo aí que não pode usar DDoS, mas estamos juntos aí, viemos para brigar e ganhar isso daí. E vamos dar trabalho para essa galera nova que está aparecendo na liga. Boa. Pois é, ó, galera aí, hackers aí, ó, não pode estar invadindo o PC da rapaziada. Tem que ganhar no Rift, né? Não no, nos cabos, né? Bom, passando. Dedo a gente vai tentar. Boa, de boa. Não, se vocês, mano, vocês já me ganharam com um time que o nome é Python, tá ligado? Tem Python, se gosta de Python, eu gosto. Eu fecho com quem programa em Python, tá ligado? Bom, mas passando aqui, temos também, contando com. Chegando junto aqui no nosso podcast também, Lucas, apresentando aí a eShow. Dale, Lucas. Opa, boa noite, boa tarde. Tarde, na verdade, aqui com a rapaziada aqui da Série C, para mais um split. Esse é o nosso segundo e eu venho aqui para repetir, aliás, para ter mais sucesso e, consequentemente, subir para a Série B. Dale. Bom, sem mais delongas também, Pastão, você tá aí com nós, mano? Apresente-se. Opa, e aí, tudo pessoal? Tudo bem? Boa noite, barra, boa tarde. Sou o Pastão, vim aqui representando as duas lines da Lycans, a Blue e a Red. A gente também vai para mais um split na Série C aí, com o objetivo de talvez ser o último na Série C e que seja para cima. Bora, galera, subindo aí, subindo com tudo, chegando forte. Kiflon, faça sua apresentação aí, irmão. Boa tarde, boa noite. Estou aqui em nome da Chip Sports. A nossa primeira Impoliga na Série C e a gente chegou aí para mostrar por que que a gente é chamado de Chip. Porque Chip anda sempre em rebanho e em rebanho nós somos mais fortes. Boa. É, dessa vez aí é vocês quem vão caçar, né? A ovelha vai caçar com tudo aí. Essa vez não vai ser o lobo, vai ser Pois a é. ovelha que vai caçar. Boa, dale. E por último, mas não menos importante, Koji tá aqui com a gente também. Dale, mano. Você é daqueles que não dispensa E aí, amigos? rapaziada, tô representando a Pata de Botas. A gente é estreante aí na Série C, mas também vamos participar da Major, né? Na Série B também. E é isso aí. Eu não conheço muito o pessoal que é da Série C, mas a gente tá vindo para conhecer e já amassar todo mundo. Aí sim, gosto dessa confiança. Tem que chegar pensando que vai amassar geral, vai fazer aí 14-0 nessa Impoliga. E galera, já vamos começar nosso papo aqui sem muita enrolação. Eu já quero saber de vocês, o que é que vocês estão achando até agora, né? Ainda não tivemos nossa estreia, vai ser tudo aí no domingo. Mas como é que tá a expectativa? Como é que tá o hype para um campeonato mais longo? O que é que vocês mandam aí? Cara, a expectativa tá no alto. Fala, Lucas. Foi mal. A minha expectativa, pelo menos, tá no alto. Tem vários times aqui que a gente nunca. Que pelo menos no. Dois splits que eu tenho de Impoliga, não jogando nenhum como dono, eu nunca vi. Então é ansioso, né, pra ver, cara, as equipes novas. Quesito de esse campeonato mais longo também, né? Então cresce a expectativa. É uma expectativa muito alta.
Pois não, é. O pessoal do meu time tá bem ansioso, assim, pra estrear logo. Mesmo a gente, acho que nem sabe contra quem a gente vai jogar, a gente nem deu stalk ainda. Mas o pessoal quer muito estrear pra se mostrar logo e mostrar jogo, né, pro campeonato. Pois é. O Kojai, como é que tá a galera lá? Mano, o pessoal quer treinar todo dia, toda hora, o dia todo. Aí sim. Só pra jogar e pegar entrosamento, tá ligado? O pessoal é tudo novo. Tipo, a gente juntou um pessoal de formulário, um outro pessoal que era amigo nosso antigo. E aí o pessoal tá bem animado. Boa, boa, boa. Mano, o campeonato é longo, né? Não tem muito o que dar um conselho, assim que do nada tudo pode virar. Então, tipo, a expectativa é sempre muito alta, né? Alguém mais quer falar como é que tá no time aí? Como é que tá as expectativas da galera? É, eu acho que, falando aqui pelo pessoal da Lycas, tipo, tem muita gente nova, né, que a gente tá primeiro em Poliga, mas eu acho que essa é a magia da Série C, é sempre muito time novo, seja vindo da B ou seja vindo de classificatória. Eu acho que até metade dos times são novos nessa Série C, então acho que esse é o legal, porque por mais que a gente esteja aqui a um split, isso não impacta tanto, não tem essa diferença tanto pros times novos, porque é quase todo mundo novo, é quase muito diferente, tem que trabalhar do zero de novo, então acho que esse é o diferencial da Série C para outras divisões. Sim, sim, sim. E tipo, a gente tem que, pelo menos atualmente eu vejo que as equipes vêm muito mais buscando ser campeão, demonstrar com tudo aí a força, do que simplesmente subir e passar de fase, né? Passar de fase é um extra. O negócio é ser campeão. Então eu acho que a maioria da galera aí vem nesse hype. Ou eu tô errado, eu tô enganado aqui na minha análise. O objetivo sempre é isso. Sempre é isso. O objetivo é sempre ganhar. Não existe a possibilidade de perder. Na minha visão, se alguém aqui tiver o time, é pra sempre estar no topo, né? É pra sempre ser a referência, que seja do grupo, da liga. Sempre tá ali em auge, né, cara? Boa. Nunca ninguém cria alguma coisa pra passar, pra ficar no meio de tabela ou não ter tanto hype assim, né? Não quer ir pra, pelo mínimo, né? Quer ir pra mostrar a força, né? Então. Tá. Tem aquela frase bem famosa também, que é que segundo lugar não é lembrado, né? Então, tipo assim, o foco de todo mundo, eu acredito que tá em ganhar, tá em sair com a vitória. Ainda mais você tava perguntando de hype e tal. Acho que, pelo menos da Hackers, a gente tá com duas lines, mas todo mundo tá bem hypado. Só que eu digo um outro ponto. Muito time que tá na Série C agora veio da última classificatória, né? Porque teve uma galera que tava na C, que acabou saindo pro Smurf. Enfim, um monte de time lá que acabou sendo remanejado. E a última classificatória foi aquele recorde lá que teve, tipo, 190 times no Qualify. Sim. Que o Vini ficou maluco, porque foi muito time. E, entre aspas, assim, a qualidade estava muito boa também. Tem alguns times que entraram no Qualify aí, que eu acredito que estão muito fortes, que entraram por esse Qualify. Então, assim, eu acredito que também, por mais que galera ali, Lowell, Platina, mas eu acho que vai dar muito game ali, tem muito time bom que vai bater cabeça e, cara, acho que hypado pra competir, pra mostrar que cada time querendo mostrar quem é o melhor, tá ligado? Eu acho que esse hype faz a liga ser o que é e todo mundo ficar hypado pra querer jogar, tá ligado? Tipo, acho que todo mundo tá ansioso aí pra primeira semana de LoL. Todos nós, até eu, assim, tô ansioso aí para os primeiros dias, né? Vou acompanhar todas as séries, né? Todas as divisões, porque realmente eu tô querendo ver como é que vai ser. A Série C também não vai ficar de fora, aqui também vamos fazer análises aqui semanais, então realmente eu vou estar de olho aí, ó, quem fizer bonito, vamos mostrar, e quem fizer feio, vamos mostrar também. Vamos mostrar também que a gente vai estar aqui, ser o dedo duro da galera. Então, cara, vamos passar aqui nosso papo para os grupos. Vocês estão de olho nos grupos, vocês conhecem alguns outros times, estão por dentro, pelo menos aí, do grupo de vocês aí? Sim. Pois lança. Eu posso falar que eu fiz um scoutzinho ali. Não vou farpar time ruim, né? Mas tem
tem uns bons ali. Acho que todo grupo tem aquele top 4 ali que dá pra ver de cara já. Fiquei prestando atenção na frase dele porque eu tô no grupo dele. Ó, oh, fala aí quais são os times da sua galera não ficar perdida. Calma aí, né? Vamos fofar. Tem que abrir meu bloquinho de farpa aqui. Ó, oh, pra quem perguntou aí que o Calcaia não tinha um representante, ele tinha confirmado de colar aqui, né? Quem tinha confirmado foi até o Siriel, porém ele não colou, ele falou que ia ter um imprevisto aí pessoal, então F. Falou que ia vir farpando aqui, ia vir mostrar que veio, mas podemos dizer que ele arregou? É, então, né? Eu não posso falar muito da Calcaia, que a Calcaia é parceria da Hackers aí, HCK mãozinha Calcaia, mas assim, podia ter vindo, né? Não, podia ter vindo. Não veio, não tem como eu defender, né? Se a galera colocar que eles vão ficar aí em sétimo, oitavo, não posso fazer nada. Pois é, bom, vamos lá, começando aqui pelo grupo A. O grupo A que vem com a Black Machine Bulls, Calcaia, a Hackers, só que a Python Cold, né? São dois times. Lycans Blue, os Novos Anônimos, Overcome, Yellow Sticks e Zahir, que voltou, já foi seriada em Poliga, Zahir. Já brigou entre os grandes e agora voltou. Tô ansiosíssimo para ver como é que vai ser a reestreia da Zahir na Poliga. Então, o que é que vocês têm a dizer aí, primeiramente, de quem já está no grupo aí, o Zarte e o Bastão? O que é que vocês têm a falar sobre esse grupo? O que é que vocês lançam aí pra gente? Bom, são 7 times novos, se eu não me engano, posso estar errado. Mas acho que tirando a Lycans, todos os times entraram agora, então não tenho muito conhecimento prévio sobre. Tive uma screen ou outra contra um pessoal ali, conheço um time ou outro da Copa, mas eu não sei muito bem o que esperar. Acho que tá muito incógnito esse time, esse grupo. Eu acho que tá muito em aberto. Exato, tem alguma coisa a lançar aí já, braba? Poxa, eu tô triste, na real, porque o cara da Lycans é mó atleta, né? Tipo, mó pique jogador aqui, aquele cara que chega e falou: não, o jogo foi difícil, mas foi pegado, a gente tá aí, vai em busca dos 3 pontos, pá. Tem que farpar, tá ligado? No meu bloquinho de nota aqui, eu coloquei que eu não falo sobre a Black Machine Bulls, porque, tipo, eu não, o hacker não é gado, mas a gente respeita quem é, tá ligado? Então, tipo, tamo de boa, a gente não comenta sobre. A Kakai é parceria, mas o cara não veio aí pra se defender, aí, tipo, dá uma leve pegada. Os anônimos, a gente prova quem que é melhor hack, tá ligado? Pelo que eu tava vendo aqui, os caras usam backtrack em 2021, então, tipo, nem vou falar nada, porque Corajosos. É, tá ligado? Tipo, não vou falar nada. A Zahir, eu não farpo o time que fica um ano sem postar nada no Twitter. E a Lycans e a Overcone, eu coloquei que vinha forte no social media, tá ligado? Mas daí, a social media não entra pro Rift, né? É que eu fiquei triste, que eu fiquei tipo, poxa, cara, o cara veio mó pica atleta ali, nem falou. Mas assim, eu acho, não vou dizer que vai ser fácil, né? Porque, tipo, tem muita gameplay pra rolar aí, vão ser sete partidas, sete jogos, tipo. Semanas. Sete semanas, sete rodadas. Tem muita coisa pra rolar. Mas eu acredito que tanto a Lycans quanto a Overcome são dois times bons. A Zahir, ela tem experiência, mas até onde eu sei, que eu fiquei sabendo, é um time totalmente novo, tipo, só vem com o nome da Zahir, mas é uma galera ali totalmente nova, não dá pra saber muito. A galera da Novos Anônimos, eu não tenho certeza, mas eu acho que é a galera que caiu da B, não tenho certeza. Então, tipo assim, eu acho que tem game, sabe? Eu acho que tem um top 4 na minha cabeça muito bem definido ali, dá pra dar uma brincada. Segura que já a gente vai ver esses top 4 aqui. Todo mundo vai ter que colocar a mão no fogo aqui. Porém, mais alguém quer falar algo sobre esse grupo aí, depois dessas farpas milionárias aí do nosso queridíssimo aí? Vamos ver, né? Zarte aí já chegou chutando a porta. Gostei, mas alguém quer lançar aí alguma braba, quer falar alguma coisa? Como eu não tô incluído no grupo, vou ficar calado. Boa. Beleza, justo. Acho justo.
Mas aí, alguém quer também falar alguma coisa? O Pastão aí quer dar Lycans? Alguém quer falar algo? Koji ou Killoon estão estudando o grupo? Porque, querendo ou não, né? Em algum eventuais playoffs, vocês vão enfrentar. Vai ser intergrupos, né? Então já é bom ficar de olho. É, tipo, eu achei. Eu, tipo, dos outros grupos não olhei muito ainda, mas. É, olhando a fala do Zart, eu vi ele, tipo, tentando farpar, mas ele só passou pano pros outros times, não farpou ninguém, chamou ninguém de ruim, eu acho que não adianta muito, não. Será? O Vini aí, que, como eu já falei, né, ele é doutor em Poliga, tem doutorado aí em Poliga, ele falou que a Zahir ser totalmente nova é positivo, né? E a antiga não ia muito bem nos camps. Bom, aí, pois é, já deixou... a informação, cuspindo fatos aí. Vamos continuar aqui nosso papo. Vamos falar agora sobre os confrontos, né? Vocês estão vendo aí na tela, porém eu também trago aqui para vocês para ficar mais fácil. Vai ser primeiramente Overcome versus Lycans. Bom, fala o Pastão que aí vai estar presente nesse confronto. Já pode falar assim, não entrar muito a fundo, né? Mas óbvio, como é que tá a preparação, como é que a galera tá. Como é que a galera tá se hypando aí pra esse game? E se, o que é que vocês esperam da equipe da Overcome? A gente, desde o split passado, tem uma rotina de preparar semanalmente, né, pro próximo adversário. Então a gente já tá, desde que saiu a tabela, se preparando, assim, pra... fazendo o scout, já estudando o time deles. Até então eu vi, tipo, um estilo de jogo bem padrão. Então não me surpreendo vocês verem com algo diferente. Eu acredito que vai ser, assim, tranquilo, tá? Eu acho que dá pra trazer o 2-0 bem de boa. Mas é como eu falei, são todos times novos. Eu não sei o que esperar. Eu só tenho os dados da Copa, e olhando pela Copa não parece que um time pra vir assim pra pegar o top 4, ao meu ver. Bom, aí já lançou aí a análise. Fez a boa. Alguém tá por dentro aí desse confronto, quer falar alguma coisa? A gente já pode passar para o próximo. Quem quiser pode lançar de agora já. Bom, é que a galera não lançou a sua, né? Vamos passar pro próximo. Que é entre Kaukaia Esports e Yellow Sticks. Cara, mais uma vez, quero deixar aqui o minha nota de repúdio aqui. Kaukaia não está aqui com a gente. Eu tô muito hypado, porque eles são daqui do Ceará também. Pra quem não sabe, eu sou cearense. E, cara, eu tô querendo ver como é que eles vão jogar, se a galera vai representar. Que, querendo ou não, oh my god, né? Que é o meu time, até agora a gente ainda não beliscou nada. Então, tendo mais um representante, será se alguém traz alguma coisa pro Ceará? Mas vamos ver. Eu já consigo colocar aqui, ó, vou falar que minha torcida vai ser deles, por mais que eu ainda não conheça a Yellow Sticks. Porém, eu quero ver de vocês o que é que vocês acham desse confronto, o que é que vocês... Se vocês realmente também estão esperando alguma coisa e tem algum confronto aí nessa primeira fase que vocês esperam. Tirando de vocês, óbvio, né? Do Kaukaia e Yellow Sticks, assim? É, pode ser tanto do Kaukaia, né, quanto de algum outro do Grupo A, pelo menos. Cara, eu não sei literalmente nada sobre Yellow Sticks, eu nunca vi nem eles interagirem em grupo, se interagiram ou não vi. Mas o pessoal da Kaukaia eu vejo que tinha bastante participativo, então o único comentário que tem que fazer é esse, o pessoal da Kaukaia conversa. Cara, eu também devo queria dizer... falar que eu não achei a Yellow Sticks, nem no Twitter eu achei a Yellow Sticks. Tipo... Eu até achei um negócio deles lá, mas tipo, não tem post nenhum, nunca, parece que os caras nem existem direito, sabe? Tipo, eu acho, assim, sem farpar, né? Mas se for acho que um WO pra Kaukaia ali, se pá, acho que é bem easy. Nem vai ter games, pá. Caramba, pois é, o Vini falou aí que a Yellow Stick chegou de última hora, né, devido a uma desistência, então acho que até explica um pouco, né, talvez não era uma org que já era fixada, uma galera se juntou e pegou essa vaga, né, pode ter sido, né, então eu acho que quando é de última hora assim, o time demora a engrenar, né, tipo, a mostrar o que veio, então eu também iria aí num 2-0 pra Kaukaia, que a Kaukaia já vem...
há muito tempo treinando, né? Então, o jogo é um resultado do treino, vamos ver se isso se mostra. Assim, cara, eu acho assim. Tipo, eu tenho um certo problema em apostar em time que tá hypado, que é time que é, vamos dizer assim, o favorito, porque sempre que eu posto nesses times dá alguma coisa ruim. Mas é difícil apostar num time que veio de última hora assim, apesar da gente, vamos dizer assim, tá assim também. Mas é difícil apostar num que a gente nem conhece direito. Eu acho que também vai 2-0 o Caucaia. Pois é. Bom, 2-0 Caucaia. Alguém quer adicionar alguma coisa? Porque senão já vamos pro próximo confronto aqui, que vai ser entre a Black Machine contra a Zahir. Como é uma line nova da Zahir, eu não sei muito o que esperar. Porém, a galera também é daqui do Ceará, né? Pelo que o chat falou. Então, se é daqui do Ceará, tá fechadão comigo. Esse def aqui, ó. Mãozinha Zahir. Porque, cara... Mas eu tenho, não vou mentir que eu tenho um certo medo deles dar aquela escorregada. Porque eu lembro na Série A, né? No tempo que a Oh My God também tava lá. Teve, a estreia da Oh My God na Série A foi contra a Zahir e foi passeio. E a coitada da Zahir só tomou um passeio. Então se ela veio, espero que venha realmente reforma de Zahir. Então, vamos ver o que é que vai ser desse confronto. Alguém aí tem algo a dizer? Alguém aí tem uma braba pra lançar? O time da Zahir manteve a mesma staff? Ou alguém tem noção do seu? Staff, eu não sei. Engenheiros do chat aí, ó. Que porque se manteve o pessoal que já tem experiência com a Impoliga, eu acho que isso pesa na hora de decidir quem vai vir melhor na primeira semana. True. Também acho. Oh, ele demorou, mas chegou, né? O Pegasus tinha falado. Opa. Aí que ia colar. Demorou, mas chegou. Representa da Overcom. Salve aí, Pegasus. Salve, salve aí, pessoal. Demorei um cadinho, tive um imprevisto aqui, mas antes tarde do que nunca. Boa. A gente falou do seu confronto já, porém, já que você tá aqui, é você quem vai jogar. Vale voltar. Contra Lycans, Overcom versus Lycans Blue. Como é que tá aí a preparação? Vocês estão esperando alguma coisa especial da Lycans? Vocês acham que vai ser um 2-0 fácil? Ou vai ser um jogo pesado? O que é que você tem a dizer desse confronto, mano? Olha, a gente vem treinando bem pesado aí, né? A gente já tá treinando um tempinho. A gente teve modificações na equipe um pouco recentes. Mas o treino tá fluindo bem, a equipe tá evoluindo direito. Eu não conheço o time da Lycans, tá? Eu tô fazendo pesquisa deles ainda, tipo, não conheço eles, a história deles e tal, então não consigo dizer o quão fortes eles vêm, né? Mas eu acredito que nenhuma equipe dessa série C veio fraca, porque pelo que eu vi, entrou muita equipe boa, tem muito time realmente bem preparado aí. E eu também não acho que se a gente vencer vai ser, tipo, vitória fácil, não, tá? Acredito que a gente consegue fazer 2-0 sim, mas acho que. Dois games pegados. Boa. Posso palpitar? Lance. Claro. Deve. Cara, a gente não vou lançar a estratégia nenhum dos times. A gente treinou contra os dois. Assim, true da true, pra mim... Tu é de qual equipe, cara? Só pra saber, eu não... Tô... China da Chip. Chip. Manda a true da true. Todo mundo esperando você lançar essa true da true. É, aí. Ficou suspense aí agora. É pausa dramática. É o peso maior na fala, né? 2-0. 2-0 quem? 2-0. O do time do Pegasus. Ah, então 2-0 Overcom? Isso. Cara, ó, isso aí. Mas a Blue não treinou com a Chip, não. A Blue não treinou? Não, foi a Red. Eles têm duas lines. E eu foi também não treinei com a Chip, não? A gente treinou com a Chip? Acredito que sim. Acho que não, hein, cara. Olha aí, fake news! Fake news! Não. É. Aqui no podcast não tem fake news. Não. Eu acho deixa, que deixa, deixa, ser... tá valorizando meu time, deixa. Também não entendi, mas tudo bem. Eu acho que o único. Que a Lycan tem tanta line, pô, acho que foi a Blue, não sei, a Red, não sei. Mas, sei lá, né? A gente vai enfrentar a Blue. A OCG só tem uma line atualmente. A Overcom Game, né? A OCG. Eu não sou muito fã de farpar, mas eu curto uns esposos. Me passaram aqui no chat recentemente que ontem a Chip furou treino com a Red.
Nossa, aí não... Não. Aí não pode. Gente, não, calma, a gente tá no grupo A e no grupo B. Quando chegar as farmas no grupo D, aí a gente... A gente brinca, não, né? Aí a gente brinca. Eu sou do grupo A, mas eu preparei farma pro grupo B demais. Não, calma aí. E o cara tá aqui dentro, não tem profissionalismo. De ouvir uma crítica e ficar quieto, esperar a hora dele falar, fica complicado, né, velho? Tipo, ninguém furou o treino. E só não teve condições de continuar o terceiro jogo, pô. Sem internet é complicado, mas, enfim. Não, foi a info que me passaram. Eu acredito que esteja certo, foi só a info que me passaram aqui. Pois é, olha aí, ó. Exposed aí, o Exposed do Exposed e a explicação do Exposed. Aqui tudo de uma vez só, né? Então. É isso. Olha que a gente tá ainda no primeiro jogo do grupo A. Imagina. Não, direito a gente chegando atrasado, né? É foda. Tá em casa. Relaxou. Vamos seguindo. Teve a defesa, ó. Aqui eu sou um cara imparcial, ó. Deixei todo mundo lançar a sua braba, né? Bom, mas. Voltando aqui aos confrontos, né? Depois da. Já que tivemos os dois lados da Overcome versus Lycans. Já tivemos aqui Calcaia versus Yellow. Alguém quer lançar um palpite aí? Alguém quer palpitar sobre esse game? Bom, eu acho que a Calcaia vem animada, tá? Eu senti uma vibe boa dos garotos lá, tá ligado? Pelo que eu vi aí da equipe, tá ligado? Eu acho que eles vêm numa vibe boa e eu acho que eles vão vir com tudo aí. Eu não sei dizer muito bem aí como pode ser o jogo, mas, cara, eu meio que tô. Não tenho nada contra a Yellow, não, tá? Só uma vibe que eu curti aí da Calcaia. Eu vou torcer aí pra um 2-0 deles aí. Mas talvez seja 1-1, né? Então, vamos colocar aí, 2-0 Calcaia, pra mim. E é bem complicado a gente falar da. É, eles são muito animados, cara. É bem complicado a gente falar da Yellow, já que. A gente não consegue achar eles, né? Realmente, eu fui tentar procurar alguma coisa deles aqui, eu não achei. Então, a equipe que tá mais em evidência é a Calcaia, né? Pois é, eu mesmo conheci eles no apelo do Twitter, as mídias sociais dele. Eu sei que rede social não entra no Rift, né? Porém, só é lembrado quem é visto, né? Então. Eu já falei, né? Hackers, mãozinha Calcaia. A gente é parceria aí. Pra mim, WO, Calcaia vence ali e nem joga. Mas. se a Yellow Chix aparecer, vai ser tipo WO também. Então não muda muita coisa. Que boa, isso? Boa. Ser desconhecido tem suas vantagens. Pois é. Bom. E se a Calcaia estiver perdendo, nós liga o DDoS, porque o termo que nós assinamos só não pode ir no jogo nosso. É, vocês não podem não. Se ajudar. Nem, não tem nada. Mas pode estar ligado que são dois times de hackers, né? Tem dois times de hackers, cara. Dois times de hackers, pois é, isso aí. Mas daí eu já vou pegar a função do SDET aqui. Um segundo. O próximo jogo pra analisar já é Novos Anônimos. E Python Code. Cara, já botaram os dois hackers no mesmo grupo pra jogar. Não é isso, mano. Vai ser. Bom, eu acho que nesse aí o Vini devia liberar o DDoS pra ver o melhor DDoS vencer, tá ligado? Eu acho que o Vini devia. Liberar script. Pois é, o melhor script, o que passar aí da Riot aí, ganhar, tá ligado? Coloca a galera numa maratona de programação aí, ó. Vale todas as linguagens aí. Vale Go, vale Java, vale tudo aí. Java pesadíssimo aí, torrando o PC todo mundo. Vale tudo, tá ligado? Então, tipo, mas já podemos passar pro próximo confronto aí, já que já puxou o confronto aí. Vamos lançar o último confronto do grupo, né? Dia 15 de fevereiro, às 21 horas, Novos Anônimos contra Python Code. Mano, Zart, você tá aqui, você pode falar melhor que eu. Como é que vocês estão aí fazendo scout da galera das Novos Anônimos? Vocês conhecem alguma coisa deles? A galera tá hypada pra SMD2? E se vocês acham que vai vir um 2-0 fácil? Ah, cara, eu vou ter que vestir o uniforme do menino da Lycans aí, vou dar a resposta de jogador.
A gente fez um scout, a gente deu uma olhada nas partidas deles na Copa, né? Eles foram até que bem assim na Copa, não foram ruins, na verdade. Eles ganharam um game de 2-0, perderam outro de 2-0. A Python Code fez a mesma campanha, mas a gente deu uma assistida nos games deles, não foi ruim, eles não jogaram mal, vamos colocar dessa forma. Mas, cara, a gente tá bem hypado, tá bem confiante. No scout que a gente viu que os moleques estão usando o bagulho de 2007 ali pra tentar hackear os outros, não funciona mais, tá ligado? Então tamo no hype aí. Se as estrelas se alinharem 2-0, se tiver mais ou menos desalinhado, se pá 0 pro Novos Anônimos e 2 pro Python Code, tá ligado? Caramba! Mas tá encaminhado, tá encaminhado. Tá em casa, tá tudo em casa. Então, beleza, Tá em casa. Algum dos nossos convidados aí tá sabendo alguma coisa desse confronto? Tem alguma coisa a falar? Ou é isso e acabou? A Novos Anônimos era o único time que eu tinha conhecimento prévio. E assim, eu posso estar muito errado que eu vou falar, mas eu acho eles bem distantes dos outros 7 times no grupo. Assim. Eu acho eles bem atrás. Posso estar errado, mas eu acho. Boto fé. Cara, eu estudei bem mais a série A e a série B, não vou mentir. Eu não conheço poucos da série C, e realmente a equipe da Novos Anônimos, eles são... É a Academy da Anonymous? Alguém pode confirmar isso pra mim? A Academy mesmo da Anonymous? Porque se for, eu posso colocar até a mão no fogo aí esperando alguma coisa deles. Porque, tipo, geralmente a... Ontem a gente entrou num debate se a Academy é bom, você tem uma Academy, se não é e tal. Porém, eu levo fé que quando você tem uma equipe, uma staff que funciona e ela faz uma Academy, é porque a staff, né, pelo menos funciona. Então, eu acho que tem pois uma é. Academy... Opa, lance. Eu acho que, tipo, a Academy é relativo se a organização em si é bem ativa, sabe? Sim. Se o time principal treina com a Academy, se eles tentam ensinar ou tá presente ali, pelo menos. Porque, tipo, tem a Academy que tem só a vaga e é jogado ali, tá ligado? Tem o nome do time, / Academy, e é só isso, sabe? Pois é, ó, isso aqui é palavras do chat. Aí eu acho que não vale a pena. Palavras do chat é, Academy de time ruim não dá pra pôr a mão no fogo. Aí vocês me quebram, né, rapaziada? Então vou tirar. E não é, ó, não é... membros são... O Vini aí, nosso doutor da Impoliga aí, ó, lançou. Ex-membros da Anonymous que fundou a NOS. Bom, então são ex-membros da galera que já jogou previamente. Então, dá pra esperar alguma coisa. Mas... Tá liberado a farpa? Tá, sempre tipo, teve. Farpa. É porque assim, longe de mim criticar, mas daí se o cara sai de um time que chama Anônimos, aí eles montam um time que chama Novos Anônimos, não sei, aí já faltou um pouco de criatividade. Faz uma logo muito parecida. E uma parada que eu sigo na minha vida é o seguinte: a única coisa que tem em comum em tudo que você faz é você mesmo. Se um time não deu certo e o outro chega pra jogar uma Copa ali e já não sai batendo, dando tapa na cara de todo mundo, aí não sei, né? E outra, tem a lei do desapego, né? O cara terminou com a ex e aí foi ficar com a irmã gêmea dela, praticamente. Aí não rola, né? Foi basicamente o que rolou. Os ex-jogadores saíram da line e fizeram a mesma line. É diferente. Ela é diferente. É diferente. Ela é diferente. O jeito que ela amigada é diferente, pô. Pois é. Bom, aqui a gente encerra o grupo A. Alguém quer dar uma palavra final sobre o grupo A? Alguém quer dar o top 4 desse grupo A? Começando aí pelo Zar. Agora tá com 11. Você tinha 5, né? Como é? Oi? Tem alguém fazendo conta por fora aí, ó. É, tá alguém, alguém tá mandando engenharia aí. Sobe 2 e escorrega 5? Ó, pra mim, top 4 bonito ali. Os 4 que sou passa. Humilde. A Python Code vai lançar uns Timo Django aí. Já tô lançando a bola pra vocês banir, tá ligado? Timo Django da Python Code tá brabo. E daí, provavelmente, nesse jogo que lançar o Python Code, a gente pode trollar e perder. Então, eu jogo ali Python Code empatado com a Kaokai ali, um 7-1.
que a gente ainda vai perder um game ali na zoeira, pá, troll, pra tipo, ah, não, vamos testar uns bonecos aqui, pegar uma Seraphine Jungle, tá ligado? Aí, pá. Aí eu coloco ali Overcome e a... Ai, meu Deus. A Lycans de terceiro quarto. Não sei em qual ordem, mas daí eu coloco top 4 esse. Uhum. Black Machine Bulls não passa. A Zahir eu acho que não sei como é que vem a lineup deles, não dá pra saber. A Yellow Sticks eu acho que vai dar W em geral. E a Novos Anônimos também, não sei, tá ligado? Pra mim, eu não respeito quem usa backtrack, então... Caralho, isso ficou muito no coração do cara, tá ligado? Ah, mano, os caras usam bagulho do Linux de 2002 pra falar que é hacker. Bom... Ó, o Vini aí que tá no chat, você também vai colocar sua mão no fogo, viu? Lance também aí no chat que eu vou ler, hein? Vini aí não escapa, não. Bom, mais enquanto alguém o aí, Vini ó... Caso dele, eu posso lançar o meu aqui? Lance o seu aí. Cara, eu acho difícil também, como o Zach falou, eu acho difícil ganhar todos os games. Sempre tem um game ou outro que dá aquela trolladinha. Depende daquela semana de treino meio ruim. Então, mas eu acho sim que a gente tem condições de passar disputando ali em primeiro lugar. E olhando assim por cima, acho que o melhor time para disputar com nós seja a própria Python Code mesmo. A Overcome, pelo que eu olhei dos jogos deles, eles têm sim potencial para passar junto. E depois eu ficaria entre Kaukai e Zahir. Eu acho que é Zahir pela experiência na. Tipo, se for a mesma staff, Zahir. Se não for a mesma staff, daí eu boto a Kaukai. Mas a Black Machine fica um pouco abaixo e a LSX e a Nova Anonymous, eu acho. Sim. Qual é o recorde negativo? Porque estavam zoando aquela vez? Um 13? Então, é um 13. Pode rolar um 13 num grupo desse daqui. Caramba! Ó, o Vini lançou aqui, ó. Kaukaia Esports, Yellow Sticks. Isso na a ordem que ele lançou, viu? Kaukaia Esports, Yellow Sticks, Black Machine. E Novos Anônimos. Essa aí foi de quem é doutor na parada. Então, lançou a dele. Continuando aqui, alguém quer. Alguém quer mas, também. Mas não era pra fazer os top 4 de cima? O Vini fez os top 4 do quinto pro oitavo. Complica, aí, velho. Aí tô pegando pesado, hein? É sem ordem. Ele fez sem ordem, viu? Ele fez os que ele acha que vai passar. Ah, né? Não. Aí ficou fácil, pô. Aí ficou fácil pro Vini, pô, tem que ser na ordem, cara. Ah, bom, alguém... Depois alguém... Morre aí. O China aí que tava fazendo conta, quer lançar o seu, mano? Você quer dar chips aí, tá... No... Treinou com a galera, pelo que falou aí, né? Quer lançar? Se não quiser lançar, eu já passo pro próximo. Não, vou deixar pra falar do meu grupo mesmo, vai. Beleza. Bora pro grupo B. Meu, eu vou jogar aqui como que eu acho que pode ficar, tá? Não conheço muitas equipes, mas claro que eu vou puxar a sardinha pra minha equipe. Então, OCG eu acredito que fique ali em primeiro, né? Overcome, eu não sei falar o nome de todos, então eu coloquei mais a sigla, tá? OCG em primeiro, a HCK, que são a do... Como que fala o nome da equipe, cara? Hackers Python Code. Hackers Python Code, assim. É, Python Code. Então, vou colocar só HCK mesmo. Dale. Em segundo, a Kaukaia. Eu acho que eles vêm muito animados, mas talvez, não sei se eles têm tanta experiência em competição. Talvez eles tenham um tropeço ali, aqui e ali. Então, terceiro lugar. A Lycans parece que já tem mais costume, já tem duas lines. Já vem treinando também. Talvez ali dispute o lugar com a Kaukaia, mas aqui numa tabelinha que eu fiz bem rápido, eu joguei aqui ela pra quarto, brigando ali, talvez empatado com a Kaukaia até o final da competição. BMB e Zahi, não soube dizer qual seria o posicionamento deles, então eu coloquei logo abaixo da Kaukaia em quinto. Os dois disputando ali, então quinto e sexto, talvez, não sei qual seria a ordem. Uhum. E pelo que vocês estão falando aí, eu coloquei a Yellow por último. Não conheço o time também, mas segui vocês aí e eu deixei por último aqui. Confia no pai que o mal cai. Relaxou. Bom, alguém, o Koji aí, tá aí? Koji, quer lançar também? Tô sim. Quer lançar o seu top 4 ou não quer se arriscar ainda? Não conheço muito, sabe, desse grupo com os times, mas eu gosto de apostar nos jogadores que eu conheço, então... Uma das lines da Lycans aí, eu boto minha mão no fogo, porque tem o Ferraz que joga lá e eu confio nele apenas. Ferraz tá na blue.
Boa, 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 dali, dali, dali. Bom, vamos passar aqui então pro grupo B, finalmente, né? Finalmente aí. Vamos ter aí nesse grupo B. Tem show que. Eu devo dizer que eu tenho lembranças boas da eShow. Agora que eu lembrei, na season passada eu joguei pelas Zicas. E a gente treinou bastante juntos. Se eu não me engano, caímos até no mesmo grupo. Não lembro. Acho que sim. Sim. Sim, né? Se não me engano, sim. Pronto. Sim. Eu joguei pelas Zicas, joguei alguns jogos também. Então, tipo. A gente treinou bastante, eu lembro bastante de treinos, pelo menos com a eShow, então foram todos bons jogos. Eu não sei se manteve o mesmo elenco, né? Mas naquele tempo o elenco era redondinho, era muito bom. Então. Infelizmente a gente teve mudança na line, né? A gente teve que mudar algumas coisas. Mas a gente ainda tá muito forte. É todo mundo. Assim, pra falar numa linguagem mais básica, todo mundo rato de um poliga. Uhum. A gente conseguiu meio de contato, pegar alguns players que já jogaram, assim, tem 3, 2 anos de poliga. Então todo mundo basicamente da line conhece em poliga. Obrigado. Acredito que a gente tá vindo muito forte nesse grupo. Bom, confio. Vou mostrar aqui os confrontos na stream. E apresentando o grupo aqui, temos Crows Rising. Tem a HCK, no caso agora a Hacks, a Black Hub. Tem a eShow, né? A Lycan's Head, a Metatron Omega, a Rising Exiles, Starks Black. Essa sim é uma Academy, né? Então, de fato. E a Depression, que é um caminhãozinho, cara. O logo deles eu achei muito genial, velho. Eu a MTR de... Omega não é Academy também, não? Sim, também é uma Academy, né, da Metatron, que é da Série B, se não me engano. Que foi campeão da série C passada, né? Então, será que vai fazer história de novo? Aí, não sei, vamos ver. Vocês conhecem esse grupo aí? Vocês têm alguma coisa a dizer? A gente tem representantes do grupo. E aí, o que é que vocês têm a falar? Olha, falando por cima aqui bem rapidinho, pra mim... Eu queria muito a opinião do resto da galera também. Mas pra mim, eu olhando de fora, que eu conheço um pouco mais dos times, porque esse grupo tá recheado de time que veio da classificatória. Uhum. Pra mim, esse daqui é um grupo da morte. Porque tem muito time bom no mesmo grupo. Minha opinião. Eu acho que o grupo A tem alguns times ali que se destacam e tal, mas eu acho que na hora que for jogar, alguns times vão ficar pra trás mesmo. Igual a gente tava conversando. No grupo C, da mesma maneira, alguns times se destacam e outros ficam um pouco para trás. No grupo D, mais ou menos da mesma forma. Nesse daqui, tem muito time que se destaca. Então, tipo, eu acho que vai ser muito pegado. Porque a Lycan's Head, eu não sei qual é melhor, da Blue ou da Red, mas eu sei que a Lycan's é uma organização da hora. A eShow, na minha opinião, ela vem para disputar top 1 e 2 com a Black Ruby. E a Black Ruby, ela fez 7-1 no Qualify passado. A gente, tipo, ganhou 7 games seguidos ali. Não, vou mandar real aqui. A Black Ruby é melhor que a Python Code. Mando mesmo, fala true. A galera joga muito, os moleques clicam. A gente tem um Neymar no mid. Vocês respeitem o Neymar. Caramba. Não sei se o Vini quiser opinar. Se o Vini quiser mandar alguma coisa aí no chat, respeitem o Neymar. Só digo isso. Durante a liga vocês vão ver porque respeitem o Neymar. Temos o Neymar no mid. Então eu acho que vai ficar ali Black Ruby e iShow em primeiro ou segundo. E daí em terceiro quarto talvez a Lycan's, a Rising Exiles, que eu acho que joga bem. Não sei como é que foi, mas eu lembro desse nome no Qualify. Eu acho que eles pegaram uns games legal. E a Depression também. Bom. A Rising, ela já tava na Série C, não é? Ah, sim. Mas eu já vi o nome, eu já vi que tinha uns resultados legais. Pois é, ó, o Vini aí, o nosso doutor da Impoliga aí, ele lançou aqui no chat, ó. Black Ruby é um time que ficou 7-1 na classificatória. E, mano, a classificatória foi aquela classificatória de 180 times? Porque se foi, cara, expectativas altas pra rapaziada. Vamos... Exatamente essa. E na Copa... O grupo da Black Ruby teve uma desistência. Aí foi dois times no grupo e foi na MD3. Foi jogão, de verdade. Boa, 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 um time boa. Da Série A. No caso foi a Five Dragons, né?
Se foi a Five, foi o da Five Legs, eu vi esse jogo, realmente foi um jogão danado, foi um jogo pegado. GGWP, cara. Bom, falando de confrontos, ou vocês querem falar alguma coisa sobre o grupo em si aí, ó? A galera do grupo aí, o Lucas, quem vai jogar aí, o Pastão também que tá nesse grupo, se quiserem lançar alguma coisa, a hora é agora. Cara, eu acho que vai na mesma vibe do que ele falou. Assim, as duas lines devem brigar ali por top 1, top 2. Eu vejo a Rising também muito forte, por eles. Eu já os vi jogando, muito, são muito bons. A Cross Rising também. Então, assim, com certeza, na minha visão, esse é o grupo da morte. Quem passar desse grupo no playoff vai ficar muito forte. Vai ficar com muita confiança pra seguir jogando bem. Cara, hype. Esse grupo realmente ele tem muitas figurinhas conhecidas, né? Então, pelo menos eu posso não saber muito com relação a staff, porém, ou em relação aos jogadores, porém em relação a staff, realmente dá pra esperar que é uma galera que costuma fazer um trabalho bem feito, né? Então, pelo menos as minhas expectativas estão bem altas. Então vamos ver como é que vão mostrar isso. Bom, concordo que os Art e Lucas falaram aí. É um grupo, cara, eu acho que é o grupo sim da parte da Série C, olhando por cima. Tem muito time que já tava na Impro League, e os times novos que entraram são bons, são realmente muito bons. Vou deixar pra falar mais na frente do confronto, mas tem times que me decepcionaram sim com a transição de um split pra outro. Times que me decepcionaram. Mas eu acho que tem tudo pra ser o grupo com talvez 6 times ou 5 disputando o top 4, assim, tipo. Com força. Boto fé. E falando de confrontos, né? Vai ser a estreia do grupo, que vai ser no dia 16, às 19 horas. Vai ser entre Stark Blacks e Depression. Não tenho muito a falar, conheço a Starks, né? A equipe da Starks, e eles têm essa academia aí, a Starks Black. Veio da classificatória, né? E é um time que, bom, se veio daquela classificatória, ele tem algo a apresentar. Mas eu realmente não sei o que esperar desse confronto. Alguém aí conhece as equipes, aí tem informações privilegiadas de treino pra mandar pra gente aí até quem acha que vai ganhar? Eu não conheço a Depression, não tenho menor ideia de como seja a equipe, mas a Starks é um dos times que. A Starks Black é um dos times que eu falei que me desapontou um pouco. Claro, não sei, quando vi, a gente jogou com os caras fazendo tryout, uma coisa do gênero, mas realmente me desapontou bastante, achei a performance deles muito abaixo do esperado. Não, tipo, que é que talvez eu estivesse esperando muito, talvez eu tivesse uma expectativa muito alta, mas achei muito abaixo do esperado a performance deles. Só que eu não sei se a outra equipe consegue passar por cima disso, eu não conheço eles. Aham, uhum. No chat aqui lançaram, ó, já treinamos contra a Starks Black, eles são bons, mas bem unidimensionais. Eu não sei o que falar desse adjetivo, né? O que seria uma pessoa unidimensional? É que só joga pra um lado? O que seria uma pessoa unidimensional? Eu acho que ele quis dizer isso aí no sentido de ter um lado do time que é muito mais forte do que outro, tá ligado? Talvez só o ADC que seja muito bom, só o top seja muito bom. Só joga pro bot, entendi. Botaram aqui no chat. Pois é, eu acho. Só jogam pelo bot, ó. Então, fica aí a parada. E tipo, assim, mas tá forte. É uma forma de jogar, né, cara? E bota. ADC tá roubado. ADC voltou a estar roubado, tanto que tem peel até no top pra buffar o ADC. Então, eu já boto boto uma fichinha neles aí. Entre Starks e Depression. Se alguém conhecer mais os times aí e quiser também colocar uma ficha aqui, vai ser cobrada a aposta depois. Ô, guys, eu tive que abrir um portão ali rapidinho, voltei. Teve alguém que não apostou na Black Ruby top 1 ou 2? Só pra saber. Ainda não teve aposta. Ainda não chegamos, não. Nossa, as apostas aqui é entre Starks e Depression. Já que você chegou aí do nada, já diga aí quem é que ganha esse game. Esse game, Starks e Depression? Ah. Cara, pegado, porque, tipo, eu acho que vai ser tipo o PixBelol ali assistindo Cruzeiro e Renzga, sabe? Meu Deus. Mas, cara, pegado. Eu acho que Starks vai, porque a Depression, eu acho que ela é muito 880. Pelo game que eu assisti deles da Copa, eu acho que eles são um time, tipo. Tipo, sei lá, os caras só jogam de um jeito, tá ligado? Uhum. Eles são unidimensionais?
É tipo a FNB Capangas lá, que só funciona o DevTop, tá ligado? Beleza, Só que o deles eu não lembro, mas pelo que eu tinha ouvido de screen, assim, eles já jogam de um jeito. E a Start, cara, pelo menos eles falam bem, né? Vai que chega uma hora lá e eles conseguem. Eu acho que vai ser meio feio de assistir, mas vamos dar ali. Eu acho que tem game. Ah, a galera aí já pega aí uma pipoca aí pra assistir, pega alguma coisa assim que vai precisar se... Cara, boas risadas rende, é. Isso tem certeza. Opa, é isso então. Pois vamos é, assistir. Pelo menos cara, eu vou fazer minha aposta nesse jogo. Lance, então? Deve. Como já foi citado aí que vai ser estilo Cruzeiro e Rensga, eu já vou ficar em cima do muro, vou deixar 1-1. 1-1, beleza. Top. Eu também coloco 1-1, porque eu acho que, ó, a Preston vai ganhar o primeiro jogo, porque eles vão chegar, vão pegar um tease ali que, tipo, só eles conseguem fazer, tá ligado? Uhum. Ganharam. Invenção deles, tá ligado? Invenção deles. Os caras pegaram, tipo, pô, vamos pegar Ivan e Hangerbot. Sei lá, os caras funcionam. Chega no segundo game, os caras banham, eles não tem draft e vai lá e perde, tá ligado? E daí, na minha opinião, 1-1, clean. Beleza. Eu acho que esse jogo aí vai... Mano, eu vou confiar no poder aí da Starks. Tem alguma coisa ajudando a galera da Black, eu vou neles aí. Eu vou confiar num lado do mapa aí. Porém, afunilamento aí, né? Mano, eu vou lançar agora o segundo game, que vai ser no mesmo dia 16 de fevereiro, às 21 horas, e show contra Black Ruby. Esse jogo aqui tem o Zart e tem o Lucas. Eu quero começar pelo Lucas. Como é que tá a preparação pra esse jogo? E como é que você acha que vai ser esse game? Então, complicado, cara. Eu acho que vai ser um jogo muito bom, assim, até de se ver. Como ele falou, da própria equipe, é a line mais forte dele e deles, na verdade, e da nossa, a gente só tem uma. É que a gente trouxe certos jogadores para cada posições. Então, assim, a gente tem um players bem divididos em cada lane. A gente trouxe peças fundamentais, cara, da nossa classificatória pra Série C do split passado. O Yusuke carregou a gente conseguiu trazer ele de volta. Então, tipo assim, cara, eu confio muito no nosso time, que se não sair com 2-0, vai 1-1, entendeu? Assim, é verdade que a gente também tá com poucas semanas, assim, de vida da line. Mas eu não acredito que a gente vai sair 0-2 do prêmio, pelo menos no primeiro dia, não. Tá. Beleza, tá confiante, tá confiante, mas não tanto, né? Tá confiante, mas não tanto. Eu só não tô tão confiante porque a gente trouxe os moleques. Então, por exemplo, na sétima semana eu posso dizer que a gente vai ganhar tudo. Aliás, uhum. O campeonato a gente vai é longo, né? Dá tempo ter exatamente. Essa adaptabilidade. A partir da terceira semana eu vou falar assim, cara, a gente vai ganhar tudo e é isso. Mas a nossa line-up é nova. Apesar de os moleques se entenderem muito e se conhecerem, no Rift é outra coisa. Sim, entendeu? Sim. E ó, eu não sabia disso até eu reformular minha line e jogar com uma galera que é o time inteiro, com exceção, tipo, com eu mesmo como exceção, o time inteiro que eu montei outra vez pela Oh My God, no tempo, a primeira Oh My God Academy, era um time que nunca jogou em Poliga de forma nenhuma. E eu vi a galera pesando o mouse. O mouse pesou, eles ficaram um pouco nervosos, então... Isso. Sempre acontece isso nas primeiras vezes, porém, na última semana, a galera tava chutando todo mundo. Isso pode acontecer, então, né? O mouse pesar por causa de ser em Poliga não vai acontecer, porque o pessoal é rato, já jogou em Poliga. Uhum. Mas é aquilo, é quesito de entrosamento mesmo, entendeu? Quando a gente pegar o entrosamento, cara, é 2-0 toda semana. Nice. Bom... Pô, você viu o que o Samuel colocou ali agora no chat? Eu acabei de ver aqui, ó. Se a Ruby perder um game, eu faço um pix para os vendedores. Vencedores. Acho que é vencedores, não? Mano. Vencedores. Ó. Tá vendo o quê? Isso daí, ó, olha. Não me responsabilizo pelo que os meus players falam no chat.
Assim, vou mandar a true, vou mandar a real aqui. Vou falar. Lance. Eu já ia passar a palavra pra você. Sim, pra mim, imperdível. Todo mundo, chama geral, bota pra assistir esse game que vai ter transmissão. Transmite aqui na Impoliga mesmo, manda todo mundo, porque pra mim é os dois melhores times do grupo. Aí, show. É isso. Até onde eu sei, tem um elenco da hora, a galera joga certinho. E eu já ouvi falar muito bem do time. A Black Ruby, os moleques estão smurfando em campo de RP, velho. Tipo, se eu não me engano, semana passada eles ganharam uns 3. Os moleques estão, tipo, smurfando, assim, pega screen, ganha easy. Por quê? Porque a line deles tá muito fechadinha. Eu falo, eu tenho inveja, porque eu não jogo na line deles. Mas, tipo, como o céu da org, eu organizo tudo. Tem ali a galera da staff que me ajuda pra caramba. A Hackers é um grande compilado. A gente tem muitas lineups. Enfim, é um grande grupo de amigos. A galera me ajuda muito, só que, cara, a Ruby é gostoso ver eles jogar. Os moleques estão jogando muito certinho. Então, assim, se a E-Show tá vindo, tipo, a gente não tá com sinergia, cara, infelizmente 2-0 pra Ruby. Se tivesse com muita sinergia, eu falaria no máximo 1, mas, tipo, cara, o time da Ruby tá muito redondo, velho. Papo 10, os moleques estão jogando muito certo, velho. É bom ter toda a confiança, assim, porque na hora que cair. Tenho medo do. O nome do campeonato é Impoliga porque tem o meme do Impolgo, né? Eu tenho medo dele estar empolgado aí. Mas, cara, de toda vez que alguém chegou com essa confiança, o time foi longe. Então, eu tô... Olha que eu tô entrando no hype. Eu tô entrando no trem do hype aqui, mano. Segue a call. Todo mundo... O jogo é terça-feira, certo? Todo mundo tem que acompanhar todos os jogos da liga. Então, cara, domingão, segunda, todos os jogos, cola aí, assiste o jogo. Mas no jogo da Black Ruby contra a E-Show, senta, marca, fala, cara, hoje, se você for de outro time, hoje não vou scrimar, hoje eu vou assistir uma aula que vai rolar no canal da Impoliga. E daí vocês assistem, que daí vocês veem se o hype é real ou não é real, apenas. Caramba, não, pô, quero, falar, não falar que vai ser uma aula. Não aí, quero criar hype. Vai e ser não AD, quero criar, vai ser AD mesmo. É AD. Aula é AD mesmo. Não vou não falar ter... que, não sei o que, não hypem a gente, não sei o que. Cara, assiste o jogo, porque eu tô hypado. Eu não sou da line, eu posso hypar os caras, tá ligado? Eu hypo, eu também, eu digo que eu hypo também, porque quanto maior confiança, maior queda. Aí eu gosto. Pelo menos. Que vai ser legal quando eu começar a perder. Aí eu, não, mas era legal. Tá. Mas assim, eu vi um comentário aqui na live que botou assim, Black Ruby ganhando dedo. Eu só digo uma coisa. Se não banirem Irelia, é 2-0 pro nosso time. Caramba, já jogou a responsa. Pô, você entregou, falou isso, né, cara? O time do outro lado é hacker, velho. A Irelia vai estar desabilitada. Vai desabilitar. O client vai travar. Desabilitado. Tem sempre o risco do trator, né? Que faz um barulhão, mas anda devagarzinho, né? Porém, a hackers pode vir forte mesmo, né, cara? Eu acho que não vai ser o trator, vai ser... Sei lá, qualquer outra coisa. Vai ser Ferrari, tá ligado? Mas outra true aqui que eu tô mandando, vou mandar real. Cara, eu não jogo na line. Eu só acompanho os treinos. A gente tem coach, tem a galera que acompanha lá. Eu assisto os moleques hypar. Eu tô hypando por eles. Mas assim, eu tô suave, entre aspas, assim, que se os caras perder, é o deles que dá reta. Não fui eu que prometi pico, tá ligado? Você não tá no rio. Não fui eu que tô falando que mandou pix ali no chat, tá ligado? N.A. dono, N.A. gerente. Mano, cara, não, enquanto a gente tá prometendo aqui só ganhar o joguinho ali na moral, beleza, o cara vai e manda um pix no chat, mano. Não, jogue contra o My God, pelo amor de Deus, que se a gente ganhar, a gente tá. Ainda ganha o lanche, ainda ganha a pizza, pô. Aí é alegria na GH. Mas, mano, vamos falar aqui de... Vamos passar pra frente aqui. Esse confronto promete mesmo. Vou deixar até na minha agenda aqui pra despertar, tá ligado? Por esse dia 16 e o dia 16, terça-feira? É terça-feira que é dia 16? Eu tô louco. Terça-feira. Às 21 horas. O canal ainda tá a definir. Vamos ver pra onde vai ser. Mas vai ter lá, E-Show Esports contra HCK Black Hub. Esse jogo vai ser bom. O próximo da nossa lista vai ser na quarta, né? Dia 19,
vai ser a Rising Exile contra a Metatron Omega. É a Academy de time campeão. Tem alguma coisa a esperar? Tem alguma coisa a lançar? Vocês conhecem os times aí? Principalmente quem é do grupo? Essa Metatron é que foi rebaixada da B pra C, não é? Cara, eu posso olhar aqui. Eu acho que foi. Deixa eu olhar aqui, que aqui a... É, mandaram lá. É a Line que caiu da B. É. True. É, eu não sei, eu acho estranho uma org ao mesmo tempo ser campeão da C e ser rebaixado na B. Tá? Eu acho que tem uma disparidade meio grande isso aí. Uh-huh. Mas... Pera aí, eles foram campeões da C e a Line que tava na B caiu? Foi. Isso. A Line que tava na C foi campeã e a Line que tava na B caiu. Foi exatamente substituição? Isso. E eles, substituição. Eles eram de um grupo muito forte, eles eram do grupo A, que tinha o campeão do campeonato, tinha Empty Hearts, tinha Draconia, PSJ, Nexus, Sedex, eles, né, Metatron Black e a Five Dragon Super, que agora mudou de nome, né, também tá na série C aqui. Então, eles estavam num grupo pesadíssimo, ficaram 6/8. Não tomaram espanco, mas foram negativos, né? Não sei muito o que esperar deles. Eles caíram no torneio da morte. Eles tomaram 3-0 para a equipe da quase nada. Pegado. Não sei o que esperar. Eu acho que teve uma reformulação, né? Houve algumas mudanças na line. Mas é uma equipe que caiu. Não tenho muito o que esperar deles. Qual que é o time do Ranger aqui do grupo B? Não, o time não tem. Eu acho que nem o time mais tem a corra do Ranger, né? Mas antigamente era Starks. Ah, era Starks. Era Starks, mas eu acho que não. O Ranger não tá mais envolvido, não. Eu acho, posso estar louco. Mas não, eu acho que não tá, porque agora o campeonato voltou a rodar, né? Uhum. Tá ligado? Ele treinava, ajudava a fazer os treinos e tal dessas equipes aí, a Starks. Acho que da Academy também. Mas eu acho que ele não tá envolvido mais, não, porque agora o camp voltou. Não sei se ele vai. Se ele tem esse tempo disponível. Pois é. A não ser que não seja ele diretamente que treine. Ou ele só veja um VOD ou outro. Sei lá. Pois é. E ó, quero agradecer aí ao Fairy Arcanon pelo primezada pra gente aqui no nosso podcast. Mano, muito obrigado aí pelo primezão. E é muito importante esse apoio que vocês dão pra liga. Então, quem tá lançando o Prime aí, humilde demais, tamo junto. Continuando o papo aqui, né, falando sobre a equipe da Metatron Omega e a Rising Exiles. Alguém conhece a Rising Exiles? Assim, eu tô correndo risco de parecer... Eu conheço bem eles, conheço babaca. Bem. Babaca. Conheço muito bem, curiosidade, gosta de farpar no Twitter, falam muito, fazem pouco, mas gostam de falar. Assim... Eu falei lá no começo que tinha dois times que me decepcionaram. Um foi a Starks e o outro foi a Rising. Realmente o time da Rising antes era muito bom, tá? Eles realmente farpavam bastante. A gente teve uma certa... Não treta, mas uma rivalidade, assim, entre a Lycans e a Rising. Mas... Pra mim, eles perderam as duas principais peças, que inclusive eram os únicos jogadores que eu acho que causavam impacto no time. Que era o Ronin e o... Não sei se o Ronin saiu, mas pelo menos eu não vi mais lá. E o Dave, que foi pra Rhodes. Acho que esses dois jogadores eram fora da curva. Os demais eu não vejo, assim, nada demais. E, de novo, posso estar falando em game que a gente enfrentou esse com o Tryout. Mas tá muito pegado o jogo deles. Muito pegado mesmo. Quando você fala pegado, é pegado no mau sentido? Total. Assim, olha, eu acho fácil do posso estar sendo equivocado. Mas os 18 times, eu acho que eles são o pior. Caramba, então eles podem ser aí o meme, né? O 1-13 do grupo, porque o grupo é muito forte. Eu acho esse próximo. Grupo B muito forte, então se tem um que sai da curva em qualidade, eu acho que ele pode tomar um apavoro. Então, não sei. Ó, o Ciprinho aí tá perguntando se esse foi o grupo que postou ele fidando na screen. Pô, mano... Terceiro dia de podcast ainda tem Screen Poliga aqui, rapaz. Kaká no chat, né? Inclusive, ô Zef, não sei se tu lembra do meme da Screen Poliga que estourou no split passado. Foi a Ryzen postando penta em screen no Twitter. Nem não. Ah, não. Kaká no chat aí. Kaká no chat, por favor. Aí é pegadíssimo. Aí os guerreiros estão pegadíssimo. Então, ó, 2-0 aí, Metatron Black. É isso. É, eu vou ter que ir de 2-0 na MTR também.
Eu também vou. E tipo, mesmo que a Rising ganhe, na minha cabeça foi 2-0 pra Metraton, porque, tipo, cara, eu acho meio zoado quem fica, tipo, quem faz um penta, nem que seja em screen, e fica, tipo, caralho, fiz um penta, preciso postar. Tá preciso... É, realmente. É, aí, então, tipo, pra mim é 0-0. Como é? É 0-13? Não, 1-13. 1-13. O recorde de negatividade na liga é 1-13. Porque quando teve o 0-14, foi uma equipe desistente, né? Então eu acho que não conta. Mas jogando... Ah, que vai ser a Yellow Chicks, ah, tá. Caramba, assim de graça, mano. Caralho. E o tal, viu? Entretenimento, galera. É, não leva que pro coração. Não leva pro coração. Leva pro coração é pior. Não, mas eu acho que a Metraton vem bem. Porque eu acho que por eles ter caído, provavelmente teve uma reestruturação. Acho que deve ter mudado algumas coisas na line. E daí, como eles eram meio que... Tem a outra line lá, que tava jogando um pouco melhor e tal. Eu falo isso se fosse com a minha org, sabe? Provavelmente a galera, tipo, se juntou, conversou, fez meio que um planejamento ali de diretrizes, tipo, ó, curto, médio e longo prazo, vamos fazer uma parada da hora aqui pra vocês voltar melhor. Então, talvez, se os caras mantiveram pelo menos a base, eles venham ali com um time da hora pra bater. Aham, ó, interrompendo rapidão aí, ó, o Massin Tyr é da Rising Exiles, é? Eu mesmo, cara. Pronto, deixa eu te aumentar um pouquinho. Ó, você pode responder aí as acusações diretas a você. Se você tiver alguma coisa pra falar, lance, que a hora é agora. Tipo, nada a dizer não, porque é muito bom você ser o time que é cotado pra ser o pior do grupo e vai ser o primeiro, tá ligado? É muito, tipo, da hora você superar as expectativas, né? Pois é, ser o underdog, né? Porque aí a galera espera menos, né? É bom. É o famoso meme do não menospreza Portuga. Esse meme aí, tá ligado? Tem história, então... Beleza, mas sobre o negócio da Scrimpoliga, isso confere? Foi realmente a equipe de vocês? É, cara, só pra você que na época, assim, eu não era o SM do time. Ah, então agora isso não acontecerá mais. Não, agora não, agora não. Ah, a gente então já pronto. Sem KK no chat, cancela o tá, então chat. Então nesse caso aí, eu retiro aí que os guerreiros estavam emocionados aí e vou agora no 1-1. 1-1? 1-1 pegado ou 1-1 no jogo? 1-1, aí não sei, hein. Deixa só 1-1 mesmo. Beleza. Eu acho. Agora sim, falando que eu falei ali o 2-0 fora o baile no meme, porque Scrimpoliga não, né? Aqui no meu podcast, não. Mas eu também iria no 1-1. É, sem querer desrespeitar nenhuma das duas equipes, mas é realmente algo que eu não espero muito. Eles podem me surpreender positivamente. Tanto a Rising, né? Tanto a equipe da Rising, obviamente, tá aqui fazendo presença. Quanto a equipe da Metatron Omega. Mas eu não sei o que esperar de ambas as equipes. Eu vou dar 1-1. Acho que vai ser 1-1 que quem ganhar o primeiro, assim, como é que eu posso dizer? Um vai ganhar e depois vai com o salto um pouco alto, não vai banir o que devia banir e vai dar ruim, tá ligado? Vamos ver. Nesse jogo grupo, eu vou 2-0 na Rising. Desse grupo B aqui, velho, eu só conheço a Lycans, porque a gente deu um pau neles o split passado. Em que fase? Foi na fase de grupo. Ah, beleza. É, então, bom. É, como eu comentei, eles com o Dev e com o Ronin, era um time muito forte, a gente cotava pra ser campeão da Série C, a gente achava muito que ia ser campeão da Série C. A gente surpreendeu com eles caindo nos playoffs. Mas sem os dois, eu não vejo o time engrenando tanto. Eu posso estar errado, mas que nem tu comentou agora, o Zef, acho que vai ser 1-1 também, acredito. Mas eu acho que é o contrário, porque quem ganhar o primeiro game tem muita chance de ganhar o segundo. Pois é. Só acho a Rise um pouco atrás pelo que eu conheço de que eu vi em screen, posso estar, né? Tá errado. Chegou a players novos, inclusive coach de Academy de CBLOL, velho. Opa, vale dizer o nome, vale jogar pra roda ou melhor não, ah, fica de boas. Cara, falar pra você que é um time que tá no CBLOL e tem time na Academy, inclusive... É o Cake de coach? Cara, falar pra você que... Cara, mano.
Perdão. Não posso falar. Que é isso, cara? Conta aí pra nós, expectativa agora ficou alta, cara. Hypou, me dá essa opção. Joga na roda aí. Vocês vão anunciar cedo ou tarde? Já joga aí, pô. Já joga aqui, ó, exclusividade. A gente, cara, 95 a gente já anunciou, agora. Velho. Se vocês quiserem saber, é só ir lá no nosso Twitter lá, seguir lá e, né... Então anuncia aqui, pô, já tá aqui também, já avisa aqui, vai me fazer teu trabalho de abrir o Twitter. É, ué, tem mais gente na live do que de seguidor no Twitter, pá, mano. Nossa. Vamos lá. Bom. Se eu soubesse o seu time, eu até preparei aqui, mas eu nem sei o nome do seu time. Nem sei se tá. Quem que é o coach? Vamos, seguindo aqui então. As apostas do resultado. O Macinthe, aí você. Como é que se pronuncia seu nick? É assim mesmo? Macinthe? Como é que se pronuncia? Me chama de Mac. Ah, pronto, Mac aí. O que você acha desse confronto? Como é que tá a preparação? O que é que você lança aí? Ah, é um confronto que vai ser difícil, que eu acho que a Metazone seja um pouquinho mais forte, mas 2-0 pra Ryzen e tamo junto. Boa. Fora o baile. Fora o baile, porque time rebaixado aí tá foda, né? Eu sempre acho pegado, cara. Eu sempre acho pegado que um time que ele foi rebaixado, a não ser que ele tenha uma mudança muito grande, é pegado porque a própria staff tem, né, uma certa culpa nisso, visto que o campeonato é tão longo. Porém, eles têm um time que foi campeão. É muito pegado você fazer uma análise, principalmente da equipe da Metatron, né? Mas segue o baile. Vamos aqui pro próximo, que tem esse jogo aqui, tem representante na Cal, que vai ser também no dia 17, só que logo após, né, às 21 horas, vai ser Lycan's Head contra Crows Rising. Bom, Pastão, você tá aí? Pode lançar a braba, pode falar o que você tá achando aí da preparação e de como você acha que vai ser esse game? Cara, eu também não sei como é que o time da Crows vem. Tem um player lá que me chama a atenção, que ele parece, tipo, mudar o ritmo do jogo e tal. Acho que tem condições pra quem sabe ter correr um prêmio aí de melhor player da Hole na Impoliga, o jungle deles, o Black Manoff, não sei se ele continua no time. Mas, sim, sem ele, eu acredito 100%, 2-0 fácil. Com ele, eu acho que os jogos tendem a se tornar um pouco mais pegado, mas, como o pessoal usou lá o termo unilateral, eles jogaram os 4 games da Copa com tanque full, jogando pra trás no top, e acho que isso contra nós não vai funcionar. Então, acho que a tendência sim é ser 2-0 e a pedido do pessoal aí é os Zambras apenas e era isso. Beleza. Alguém aí que conhece os times ou quer opinar sobre esse game, quer lançar uma braba aí, quer até, sei lá, tentar botar a mão no fogo aí pra palpitar um resultado? Alguém? Que senão eu vou lançar o meu aqui. Pode lançar. Pô, pronto. Pode lançar. Eu acho que eu vou confiar no projeto da Lycans aí. Eles vêm com 2 times no campeonato. Eu poderia fazer a média e dizer que ia ser 1, mas é ficar muito em cima do muro. Eu já dei 1 na partida passada, então eu acho que vai ser 2-0 Lycans. Eles fizeram um scout direitinho, assistiram a partida da rapaziada na Copa. Então vou confiar. Espero que não me decepcionem. Mas quem quiser ir palpitar, lance a hora é agora. O confronto entre Lycan's Head contra Crows Rising. Caraca. Pegada. Vamos na Lycan. Eu vou te 2-0 Lycan's. 2-0 Lycan's também. Acho que vai ser pegado, mas a Lycan's vem forte aí. E assim, eu tinha escrito até um negocinho aqui no meu bloquinho de notas de farpa. Que tem 2 Ryzen no time, né, cara? Tem, tipo, no grupo. Crows, Ryzen e Exiles. E, tipo, eu acho que fica muito da hora ali, tipo, na hora que for colocar a ordem dos times, né? No grupo ali, os 8, pá. Eu acho que 7º e 8º lugar é bem sussi. Então eu vou de Lycans bem fácil, tá ligado?
Boa, boa, boa. Trou, acho trou. Que os dois Rising aí vem fraco. E um comentário que eu queria fazer do grupo, que eu tinha esquecido, mas eu peguei aqui pra falar, é da Starks Black. Eu queria que todo mundo desse grupo, Depression, iShow, Lycans, enfim, a galera que tá aqui no Discord, eles postaram uma fotinha muito tentadora ali no Twitter, que eu já tirei uns print, falando que ganha de todo mundo ali em menos de 25 minutos e pá, tá ligado? Uhum. Eu acho muito legal a gente guardar aquilo ali, muito bem guardadinho, que pra gente poder, né, quando o time ficar ali em sexto, talvez... É, em sexto, né? Porque o sétimo e oitavo é os dois Rising. Quando ele ficar, tipo, em linha em sexto, a gente poder ir ali falar, né? De quem que ele ganhou em menos de 25 minutos. Eu acho interessante. Ah, o social media me passou aqui que o post já tá programado. Aquele é um mês e meio, já tá prontinho. Já tá pronto. Lá, já deixou programado já. Como? O cara é muito god, cara. O cara é muito god. Bom, beleza, beleza. Alguém quer lançar? Se não quiser, eu já passo pro próximo confronto aí, hein? É só um comentário, Zé, sobre... Que não sei se muito... Acho que ninguém, na real, tá sabendo das coisas, mas até nos outros... Eu acompanhei os outros dois podcasts, Zero, da A e da B, e normalmente vocês comentavam quando os times mudaram de, tipo, nome ou organização, sim, e tal. Sim, sim, sim. A Lycans Red era antiga de Forces, então eles já têm, sim, experiência de Impoliga. Ah, tudo. Já, inclusive, eles têm um 2-0 em cima da Rising X-Eyes no split passado, já que nosso amigo comentou aí anteriormente, né? Uhum. Então, tem esse preparo e o pessoal, a base se manteve e as peças novas que vieram, se foram pontuais, o time vem bem melhor do que foi no split passado. E já tem essa experiência de Impoliga. Pois é, ó, o Vini aqui, questão de informação, né? A Rising X-Eyes é um time que surgiu quando a Crows teve uns problemas aí internos e aí... Por isso que é Rising X-Eyes, tá ligado? Faz sentido, tru, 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 boa, boa, boa. Informação aqui pegando sempre, né? Aqui a gente não deixa na metade. Bom, continuando, vamos pro próximo confronto que vai, cara, ser entre... Ah, lance. Se quiser lançar, lança agora. Só postagem, esses caras foi real. Tá travando, né, calma aí, calma aí que tá travando. Calmou, calmou, calmou. É, tá travando. Vamos ter que o campeão, o guerreiro. A postagem aí desses caras foi realmente isso mesmo, velho? O quê? Oi? Alô? Alô? A postagem dos caras foi realmente isso? O quê? Que eles vão ganhar em 25 mil? Exatamente. Quem falou aí que confirma. Foi true? Foi, mas é mesmo. Pô, foi. É tipo, é fácil, aqui, ó. É fácil, cara. Os grupos da série C da Impoliga foram anunciados. Aí, tipo, o time menos ruim do grupo é a iShow. A HCK tem menos e menos de 25. As duas Risings é Free PDL. E os outros não farm com um time ruim. Não, guerreiro, você tá travando demais. Deu ruim aí. Tá complicado de entender aí, irmão. Tá ruim. Vamos pro próximo. Cara, não entendi. Só fala de novo aí. Como é que é? A menos ruim é a iShow. Fala de novo aí. É, eles postaram assim, ó. A menos ruim é a iShow. Que time que é? Desculpa. É a Starks Black. Eles postaram Starks Black. Eles postaram aqui. Ah. O menos ruim é a iShow. É, contra a HCK termina em menos de 25. As duas Rising são Free PDL e tanto a Metatron quanto a Depression contra a Lycans é não farm pro time ruim. Eles colocaram menos pior mesmo? É. Menos pior. Menos ruim. Menos ruim é pior ainda. Que caras bons, né? Que caras bons. Que caras bons. Ah, mas é o SM fazendo meme, né, velho? É o SM, tem que dar. Deixa, é meme, que a gente permita, que a gente permita. Meme, pô. Agora sim, a gente vai usar futuramente? Vai usar, óbvio. Se farpar, tem que aguentar, né? Assim, cara, posso falar uma coisinha? Fale, sim. Básica. Lance. Assim, tipo, pô, a chip, a gente segue praticamente todos os times da Impoliga. A gente gosta de ver as postagens, dar like, se possível, dar TRT. Mas a postagem do cara foi tão insignificante que eu nem vi, mano. Você acredita? Ah, beleza, beleza. Trou. Assim, esse tipo de farpa é a farpa mais batida da Impoliga? É a farpa mais batida da Impoliga. Dá pra salvar, velho. Dá pra salvar. Pois é. Ó, aqui, ó, pra quem tá curioso, ó. Essa foi a farpa aqui, ó.
Foi essa farpa aqui, ó, o post, né, da galera. Segue lá as equipes também, né? Óbvio, sempre segue lá a galera. Mas foi esse o post. Bom, vamos continuar. Eu achei aqui curioso que ele não teve nem trabalho de pegar o logo certo da Lycans, né? Não, a qualidade da imagem tá em 110p, tá ligado? Graphic design. Cara, e vocês têm que entender que toda a criação foi um meme, entendeu? Foi, é meme. A qualidade dos pixels, os logos, foi tudo um grande meme. O meme tá ali, tá ligado? É intrínseco na parada, tá ligado? O meme é o próprio time, cara. Não, aí não é. Aí você tá dizendo, tô falando da postagem. Eu tô ali aqui. Tô falando da postagem. Bom, vamos aqui. Vision Black contra Nexus Esports. A Vision que tem time na Série A, né? E agora também vai ter um time na Série C. Vai estrear contra a Nexus. Vocês conhecem aí a Vision? Tem alguma informação sobre? Ou podemos assim, usar um termo aqui, é random? Não conheço, não. Mas apoio Pacas. A org da Vision é muito boa. Sim, a Vision que tá na Série A, também conheço bastante da rede social deles, né? Assim, tivemos uma pequena treta no tempo da que eu era das Zicas, né? Houve um probleminha, mas isso... Vem farpa aí. Águas passadas, não. Rapaz, você falou que você não podia comentar sobre isso, cara. O processo lá, mano. Águas passadas, né? É o primeiro time totalmente feminino, a Vision Black, então... Por isso que eu respeito Pacas. Pois é, tem esse hype extra. Eu realmente tô curioso pra ver como é que a galera vai fazer a sua campanha, né? E, bom, pelo menos a Vision é uma equipe que tem um staff interessante. Então, se eles conseguirem passar isso pras meninas aí da Black, eu acho que dá pra hypar alguma coisa, né? Vocês concordam com isso? Concordo. Assim, mano. Eu acho assim, tipo, os jogos que a gente viu das meninas, cara, sinceramente, elas jogam realmente fechadinho, sabe? Tipo, joga calando, tipo, tranquilinho. Tipo assim, dá pra esperar uma coisa aí, cara, sinceramente. Vou admitir que a gente chegou a perder um jogo ou outro. Joga simples, é o básico do League of Legends, tá? Tipo, mas assim, sinceramente, não é algo que vai ser surpreendente, tá ligado? É o básico, tá ligado? Mas dá pra esperar ali meio de tabela, um top 4, sei lá. Beleza, o Vini aí aqui gancou a gente aí, lance Vini, pode? Não sei nem o que é, mas pode, o canal é seu. É que assim, a Vision Black, ela é um projeto que eu convidei pra liga por conta do conceito, né? Uhum. A gente vai ter um time full feminino aqui, numa organização que é legal. E vamos treinar, tem umas Cat lá referência já nessa liga, as meninas no esportes. E eu achei legal o projeto. E como elas mesmas dizem, né, o projeto é novo, né? Então, as meninas estão se desenvolvendo ainda. A ideia de fazer elas jogar em poliga não é elas chegarem e serem campeãs. Claro que se der, ótimo. Mas é dar um espaço para elas ter uma competição que elas possam se desenvolver. E tentar, a partir disso, incentivar outras meninas a vir jogar, né? Sim, a gente vai ter um campeonato feminino em breve, só para as meninas, só para elas aí. Mas é importante ter movimentos de inclusão, como é o caso. Traz as meninas para dentro da Empoliga em si. E também de representatividade. Ao mesmo tempo que é bom ter um espaço para elas poderem também se sentir mais à vontade. E cada vez mais a gente seria as meninas no cenário. A Empoliga, ela tem, infelizmente, né? Cenário amplamente masculino, né? Uhum. Eu não lembro agora, sendo sincero, eu não tenho essa informação, mas no segundo split de 2020, quando eu fiz a verificação, eram 93% de homens. E a Vision é uma primeira tentativa da gente tentar mudar um pouco isso. Né? Já tem vários times com meninas aí, não é o primeiro time com meninas, mas é o primeiro time full feminino. Eu espero que dê certo. Espero que elas aproveitem a oportunidade e se desenvolvam, independente do resultado. Independente. Entendeu? É isso que eu ia falar até, né? Porque, tipo... E elas saírem 14-0 ou 0-14, não importa. É, o que importa, vale... Primeiramente, é a experiência, né? Elas mesmas adquirirem experiências pra elas. E, tipo, ter essa primeira vez, ter essa representatividade. Com certeza vai ser um time que alguma menina que pare aí e vá assistir, ela vai gostar, visto que é uma... Tipo, vai ter identificação, né? Então... É um projeto interessante.
curti, curti. Eu não vou mentir até... que eu não sabia. Não sabia que era um time feminino. Tô sabendo agora. Até respondendo aí, né, que o cara falou aí. É um comentário até um pouco errado, mas como é uma pergunta, a gente vai responder e tentar mandar a boa. Não se aplica como esportes tradicionais você simplesmente segregar e ponto as meninas dos homens. Muitas vezes as meninas têm um desenvolvimento, algumas meninas têm um desenvolvimento tão bom ou melhor do que os homens, mas falta oportunidade. Aquela velha estigma de falar, menina não joga, menina não tem que ficar no videogame, sabe? E aí é difícil desenvolver elas nesse sentido. Uhum. Elas têm que ter o espaço para desenvolver, elas têm que competir de igual para igual, se perder, absorver, se ganhar, comemorar, e é isso. Tem que deixar tudo igual, na verdade, para as meninas entrarem no cenário. Eu tô tentando acrescentar mais meninas nos comentários, infelizmente ainda não apareceu nenhuma narradora, mas seria bem legal. Tem que incentivar, tá ligado? A nossa função aqui com a Empoliga é trazer um espaço onde todo mundo possa jogar, inclusive as minas, entendeu? Tipo, essa é a ideia da Empoliga. O esporte ele tem que estar aí pra todos, né? Pra todos e todas, né? Eu acho super interessante a iniciativa, então, cara, boa sorte a elas e não desanimem, né? Até se a galera da Vision Black estiver ouvindo a gente, não desanimem na primeira derrota ou numa primeira... Não empolga de muito na primeira vitória, porque o campeonato é longo, então sempre posso tem... Posso acrescentar um pouco na resposta? Lance. Vini? É que ele falou que... Ele perguntou depois... Se pros esportes não se aplicava essa junção de futebol feminino com futebol masculino. É porque não tem como você comparar um âmbito de esportes com um âmbito de esporte até... Exatamente. É a mesma coisa que você segregar um campeonato feminino de xadrez. Exatamente. Não... Você pode ter, mas as meninas podem jogar de igual para igual com os homens. Exatamente. No esportes não vale tanto assim a performance física ou que seja, que tenha uma diferenciação mais até por falta de investimento no futebol feminino. Enfim, tem essa diferença. Mas para os esportes não tem essa diferença. É mouse, teclado e visão de jogo e gameplay. Então não se aplica em nada a diferenciação. A maior prova que a gente precisa incluir, desculpa cortar, já vou deixar só. A maior prova que você precisa incluir mais as minas no cenário é você ver que a gente tá aqui conversando sobre as minas. Tem uma mina aqui, entendeu? Pois é. Então, assim, precisa ter mais, entendeu? Tem que começar de algum ponto. Então, vamos começar. Inclusive, eu tô vendo que aqui no chat tem muita gente de várias equipes. Tem o pessoal aí aqui no Discord que é CEO, que é dono de time e tal. Cara, faz seu projeto feminino, chama as minas aí pra jogar porque precisa. Uhum. Minas, elas representam 50% do joguinho, mas elas não têm espaço porque tem muito... Por causa do machismo que tem no jogo, elas ficam muito presas. A gente já tentou até criar uma line feminina, só que na época não vinha ninguém. Ninguém dava o nome no formulário, ninguém aparecia. No nosso split passado teve uma garota no nosso time. Era a Midlane, ela jogava bem. Só que, de resto, cara, é muito difícil elas aparecerem por causa do machismo que tem no próprio jogo, né? Posso dar uma adenda nisso? Pode sim. É que, tipo, foi muito o que você falou. Não apareceu muitas porque eu acho que falta representatividade. Acho que com esse time da Vision, vai atrair muito mais para elas virem participar e não em si, tipo, formar com cinco meninas, mas pra elas perderem o medo e em si até entrar em times que tem menino e homem, tá ligado? Exatamente. Um ponto importante, tipo, pegar três pontos assim de visão de org, por exemplo. Dentro da Hackers a gente tem algumas garotas. Isso que o Vini falou do torneio de xadrez é total. Mas até um torneio de xadrez, por mais que é um esporte individual, ainda tem um torneio só feminino e um torneio aberto. Não existe torneio masculino, mas existe o aberto e um feminino. E o feminino Sim. existe para incentivar. Porque tem muita mina que tem receio ou que tem medo de chegar num ambiente que tem um monte de cara que nem um LOL e ela se sentir prejudicada. Dentro da Hackers a gente tem algumas garotas. A gente já conversou com elas sobre fazer um projeto feminino e tal. E foi muito unânime. A maioria delas falou assim, se for rolar, eu acho bacana, é legal. Mas elas querem muito entrar num time normal e participar normal. Assim, pô, se tiver só o projeto feminino, ok.
mas elas têm muita vontade de dessa coisa da igualdade, de participar igual todo mundo, sabe? Então dá uma oportunidade para uma lineup totalmente feminina participar de um campeonato que não tem distinção de gênero. Tipo assim, cara, se fosse uma line toda de homens, se for uma line mesclada, totalmente feminina, enfim, boa parte das garotas que a gente tem contato assim, elas falam que elas querem oportunidade, independente se for uma line totalmente feminina, se for uma line tipo mesclada, enfim, elas querem só jogar, elas querem participar. E um campeonato totalmente feminino tipo assim, dá essa visibilidade, tira esse medo que muitas têm de tipo, pô, cara, eu vou candidatar de um time e daí os caras vão me dar um monte de rage, ou vão ficar me julgando por gênero, eu vou errar uma play, eles vão falar que eu errei porque eu sou mina, e blá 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 blá. Isso desencoraja. É questão da toxicidade, né? Exatamente. Aliás, só é importante ressaltar pra todo mundo que tá aí no chat. Qualquer ação de discriminação aqui na liga é punida, caso for primariamente com ban de uma temporada. Mas for algo muito mais grave, pode ser até ban permanente, além de você poder sofrer sanções legais. Então, isso independente do tipo de, entre as, de preconceito, né? Seja xenofobia, seja claro, machismo, qualquer tipo de discriminação. Isso, só pra deixar bem claro aí que realmente isso tem que ser levado a sério, tá ligado? Tipo... A gente teve uma dificuldade grande no split passado em determinar alguns casos desses, porque a liga cresceu muito, né? E aí era difícil. Hoje, eu não sei se vocês conseguem ver aqui no Discord, mas tem um negócio ali chamado júri feminino. Toda vez que acontece algum caso de machismo, são meninas que julgam, não é a gente que julga. Então, a gente tem uma diretora na liga que cuida dessa parte também. Uhum. Então, sempre que tiver algum problema desse, são as meninas que cuidam. Inclusive, o campeonato feminino que a gente tá fazendo vai ser as meninas que vai cuidar também. Pois é, bom, ó, excelente. Mas... As meninas só querem amassar nerdola, mano. Pelo amor de Deus, deixa elas em paz aí. Tem previsão esse campeonato, Vini? A gente acredita que vai fazer entre abril e maio. A gente tá vendo com calma pra gente ter uma estrutura legal, não fazer uma coisa corrida ruim, né? Beleza. E a gente quer dar espaço também aqui no canal da Liga, vai chamar front page. Fazer umas 4 front page seguidas pra atrair mais meninas. Vai ser bem legal. Beleza. Massa, mas bom, voltando aqui a Série C, né? Voltando à Série C. Pois é. Desculpa. Eu achei importante. Era importante. Super importante. Não, mas é um assunto importante, sim. Pois é. Assim, voltando aqui. Grupo C da Série C, né? Tem a Vision Black. Vai ter também a Nexus. Mas também teremos a Five Dragons Empire, a By The Way Gaming, Dest Esports, a Pato de Botas, a Sonic Jr. e a Wolking Kaiser Esports. Esse nome aí é pra quebrar o narrador. Eu acho que se lê César. É César? César da maneira que deveria ser antigo lá. Pronto. Tá feito aí. O que é que vocês acham desse grupo? Qual é o hype aí pra esse grupo? Quem conhece, quem tá por dentro aí, já consegue lançar alguma braba? Acho que eu posso, né? Que eu sou o representante do grupo. Nice, bom. Fazer uma pergunta? Lança. O time da Sonic Jr. é o antigo time ou é uma base do time de Fora de Micão, não é não? Eles são uma academy da Fora de Micão. Como surgiu muitas vagas, a gente tende a dar pra classificatória, mas devido a algumas dificuldades, a gente olhou e falou, não, vamos dar uma moral uma academy deles. Aí o que aconteceu? Tinha alguns jogadores que iam acabar ficando invariavelmente na reserva da principal e foram colocados pra essa equipe academy. Aonde eu me lembro, eles eram da equipe Peaky Blinders, que jogou a classificatória. Não foram tão bem, mas também não foram mal na última classificatória, né? É uma equipe que já tem uma certa experiência, pelo menos dentro da classificatória, e tá treinando com a Sonic Jr. Aliás, com a Sonic principal, que era a antiga Foz de Micão, uma equipe tradicionalíssima na liga. Bom, título, né? Tem até título aí. Campeões da segunda temporada. Pois é. Bom, voltando aí, quem era que tava falando antes da pergunta? Era eu. Era o Koji, né? Lance Koji. Ah, eu sou o representante da Patos, então eu coloco eles como favoritos, né? Apoiando bastante os meninos, mas o dos times que eu conheço é o da Vision, que eu dei uma bisbilhotada, né? Depois do anúncio lá que a line ia ser totalmente feminina. Aí tem a Sonic, que trocou de nome agora. É um time que eu boto muita fé, tá ligado? Por
por ser a Academy da antiga Micão, e tipo, pelo fato deles não colocar Academy e colocar Júnior, eu acho isso tipo muito exclusivo e já dá uma diferenciada. Então é um time que eu tô de olho e tipo, tem grande potencial desse grupo. E eu chutaria esse grupo como o grupo das Academies. Tem o da Five Dragons, que é Série A, tem o da Nexus, a Vision, que é a Academy também. E aí tem a By The Way, a Patos e a King, que eu acho que são três que estão estreando. É isso? Que estão em estreias, eu acho que é a Pato de Botas, né? É a... O King? O King também. Sim, sim, eu não tinha visto antes. A Nexus, eu acho que também, nem a Nexus, nem a Destiny, né? Já a Nexus antes. Era a antiga New Era. Ah, então pronto, já tava na liga. Então, é, tem alguns estreantes aí na liga. Acho que é tipo o grupo que tá em aberto, sabe? É tipo bastante time novo e Academy, então acho que não dá muito pra dar uma certeza. Eu acho que vai ser bem competitivo esse grupo. Cara, nesse grupo eu só conheço um time, que é o King, que é do meu irmãozinho Mucilon, que tá cuidando do time. E tipo assim, cara, a gente já treinou com os moleques já várias vezes, então assim, eles são bem entrosados, eles vão dar um pouco de trabalho nesse grupo. E como eu sei que o Mucilon faz um trabalho bom, o time vai vir forte nesse grupo. E falar o nome do time melhor, eu chamo de WKE, porque é o que eles usam no nick. Então, melhor ainda. Boa dica. Mas eu colocaria três times desses daí bem fácil, assim, tipo, esse é o King, né, o WKE, uhum. A Pato, e talvez ali uma Sonic, ou se a BTW vier pra surpreender, né? Porque é um time novo, talvez a BTW adeste. Porque tanto a Five Dragons quanto a Nexus e até a Vision Black, de certa forma, por mais que tem toda a questão de visibilidade e tudo mais, mas foram times que não foram muito bem agora nessa Copa da Impoliga. Então, mesmo que o time tenha feito uma reestruturação ali rapidinha pra jogar a liga agora, ou eles vão chegar sem entrosamento, ou é um time que já chega meio que, poxa, não fui muito bem na Copa, sabe? Pelo menos tanto a WKE quanto a Pato, a Sonics, eu acho que já tem uma estrutura um pouco melhor pra chegar e conseguir tirar bons games ali, pelo menos no começo, e já ficar bem no grupo, sabe? Bota fé. Bom, sobre confrontos, né? A gente já falou do confronto inicial do grupo, que vai ser entre Vision e Nexus. Continuando, a WKE contra Sonic Jr. A Sonic Jr., que pelo menos um player eu conheço, que foi meu companheiro de time no tempo das Icas. Ele é o top laner lá, tipo. Se é o Jotinha, se eu não me engano. Se ele não tiltar. Acabou, o moleque é bom. Mas se ele tiltar, amigo, se ele tomar dois ganks, morrer pra um, acabou. WKE aí 2-0. Então, aí já deu counter. Hã? Já deu counter aqui, explanando em live? Explanado. Não, é bom que isso aí desafia ele. Aí ele vira o gank, derrota, abate os dois, e aí pronto, acabou. E aí a Sonic Jr. dá 2-0, né? Mas eu acho que eu vou assistir esse confronto, principalmente, né, pelo meu ex-companheiro aí de equipe, o Jotinha tá lá. Vamos ver se ele aprendeu. Se ele jogar bem, foi eu que ensinei, viu? Se ele jogar mal, aí ele não seguiu o que o pai falou. Já deixa aí aqui claro. Já deixa o cara. É sempre assim. Se ele jogar bem, pode botar na minha conta. Eu que ensinei. Mas eu tô hypado pra esse confronto. Aí o Koji, que também é do grupo, tá? Vai acompanhar os confrontos. Consegue palpitar? Sobre o primeiro jogo? Sobre o WKE. É o segundo, né? É o segundo jogo. WKE contra Sonic Jr. Ah, eu vou de Sonic Jr. porque é um Sonic, velho. Sonic, foda-se. Cara, é muito bom. Eu esse... vou apostar no Sonic também, só por causa do logo, velho. É muito bom. Eu só não gostei do nome Sonic Jr. Eu acho que eles perderam uma oportunidade incrível de fazer Sonic Sports, a principal,
E Tails Esportes, a secundária. Também acho, cara. Perderam uma oportunidade incrível. O Knuckles, né? Até Knuckles. E Knuckles aí. Knuckles era melhor. Mas não, time feminino chamado M. Aí daqui a pouco eles iam ter que colocar uma line na Major que era gangue do Sonic, né, velho? Pois é. Pode ser. Só podia pro Robotnik Sports, sei lá. Pois é, cara, eles perderam. É uma oportunidade perdida, mas ó, como o Vini gosta de times que mudam a logo aí do nada, já pode fazer. Fica isso, de ganha. Né? Inclusive, eu tô pensando agora em trocar a minha e virar, sei lá, tipo, Luigi Sports, tá ligado? Cara, e começar a chamar a turma isso. Do Mario, turma. Vamos chamar a turma do Nintendo aí, tá ligado? Pra bater com a SEGA. Cara, não fala. O Vini tem tesão quando os players trocam de nick também. Então, é, toca lá. Adoro. A pressão que eu dou, inclusive, é um prêmio, tá ligado? O cara troca o nick e fala: porra, parabéns, cara. Nem precisa trabalhar, tá de folga. Toma esse RP aí, ó. Toma esse RP, exatamente. Então, a galera. Ó, boatos. De nick, trocar de logo. Boatos que a Liga vai premiar um Celta pra quem for trocar de nick agora, hein? Boa. É. Fica a dica aí. Galera, série B. É um Celta, sim. É Celta suspenso mesmo. Ai, cara. Bom, mas entre Sonic e Júnior aí, a galera foi de Sonic Júnior, vai ser 2-0? Como é que vocês acham aí que vai ser? Não. Quer dizer, é uma vitória pra cada lado, né? Que são duas MD1. Aham. Então, uma vitória pra cada lado. Boa. Eu não acho que, por mais que a Sonic ela tá vindo hypada, assim, ela é o favorito pelo nome, já ter alguns jogadores que têm experiência. Uhum. Acredito que realmente pode ser uma grande vantagem pra eles, mas eu vou de 1-1. Boa. E aí, vamos pular aqui o Oi, Lance. O pessoal tá cobrando aqui porque não rolou o top 4 do grupo B. O pessoal não tá rolou. Cobrando no zap aqui. Cara, eu achei que tinha rolado, achei que tinha lançado. Não, se não rolou, a gente lança agora. Que isso? Não rolou do Vini. A gente falou. Vini, você quer queimar sua mão agora aqui, lançando o top 4 do grupo B? Ai, meu santo, vamos lá então. Vamos. Top 4 do grupo B. Eu gosto de colocar o Vini na parede, cara. Nossa, que medo. O bom, assim, é que, tipo, vocês provavelmente vão ser esquecidos, mas o meu, se for clipado, vai ser lembrado até pra sempre. 2022. Vamos lá, do grupo B, Black Ruby, Starks Black. Eu acho que a Depression, a quarta vaga, eu jogaria na... Assim, é em aberto, tá? Mas eu jogaria na Lycan's Red, porque é uma equipe que vem na crescente. Depois de ter feito um split ruim, né? Que é a Just Horses, né? Depois de ter feito um split ruim, agora tá com uma organização nova. E exemplificando o que a Chaos fez, acho que a Lycan's Red pode crescer. Mas assim, a quarta vaga pra mim é mais em aberto, entendeu? Tipo, eu acho que as outras cinco equipes, elas se equiparam muito. Tô chutando a Lycan's Red por ter que colocar um quarto colocado aí. Sim. Bom, se eu não lancei o meu, eu posso lançar agora. Eu vou aí, o menino Ney vai carregar a Black Ruby. Confiei bastante. Já que ele tá smurfando aí nos campeonatos de RP, né? Vou colocar aí Show, porque eu confio. A gente, na season passada, quando a gente treinou junto bastante e tal, eu acho que eles vão jogar bem, vão mostrar uma gameplay interessante. Vou colocar Starks Black, porque eu curto a Starks, então a academia deles pode não decepcionar. E aí, essa última vaga, cara... Ai, tá complicou. Eu vou colocar Crows Rising. Porque, sim, não tem um motivo. Lembrou o nome agora. Não, eu tava acompanhando aqui, eu tô com a tabela aberta, que o pai é como, né? Mas voltando aqui para os confrontos, né? Alguém quer mandar aí? Quem não mandou, quer lançar o top 4? Eu vou lançar o meu que eu não lancei e eu vou precisar sair agora, então eu já vou aproveitar como minha deixa. Beleza, lance. Cara, boto, né, com certeza, a Lycan's lá em cima. Fui comprado pelo hype da Black Ruby. Vamos ver, fui comprado. A Show, eu não vou cometer o mesmo erro do split passado. Eu achei que esses passados não iam tão bem e me surpreenderam. E, então esse split eu vou com uma expectativa maior em cima deles. E pra quarta vaga... Cara, eu não sei. É mais fácil falar quem eu tenho certeza que não vai passar... Que é, pra mim, assim, a quarta vaga na real é da Crows, se eles continuarem com o jungler que eu falei antes. Senão, daí eu acho que eles não passam, junto com a Starks e com a Rising. Então acho que fiquem abertos entre as outras duas equipes a quarta vaga.
Beleza, beleza, beleza. Bom, continuando. Oi, tá, deixa eu seguir aqui então. Boa, boa, boa. Vai lá, vai lá. Graças. Ah, sim, lança aí o Pegasus. Eu já acho que pode. Vou colocar Black Ruby também aí. Primeiro, vamos lá, Black Ruby em primeiro. Confiar também na call que vocês passaram aí da Kraus. Colocar a Kraus em segundo. Lycan's Head, terceiro. Cara, a Ishou eu ainda não botei muita fé, não. Tá ligado? A Ishou eu ainda não botei muita fé. O rapaz aí chegou aí, falou que o time tá vindo treinando com tudo, tá vindo revoltadíssimo, então vou colocar também a outra Rising, né? A Rising Exiles, não sei como é que fala o segundo nome deles. Em quarto lugar aí, pelo menos, né? Pra ver se realmente é isso aí que ele tá dizendo, né? Se o hype é real. É, se o hype for real é em primeiro, né? Se o hype for real é campeão da Série A já. Mas... posso dar opinião? Sendo mais pé no chão, acho que quarto lugar ali, talvez, não sei. Ah, vamos confiar um pouquinho no Guerreiro. Fala lá. É... e show, né? Obviamente. Depois a Hackers, seguido da Lycan's e Rising. Esse é o meu top 4. Beleza. Continuando aqui o grupo C, né? Rapaziada. Que, no caso, a gente tava no confronto entre Five Dragons Empire e a Dest. Eu já vi gente aí farpando a Dest no chat, falando que eles não são muito bons. A Five Dragons Empire, ela veio da Série B, né? Foi rebaixada, como eu falei. Mas houve alguma reestruturação, que era Five Dragons Super anteriormente. O Vini aí, que é doutor da Impoliga aí. Five Dragons Empire tá sofrendo uma reformulação. Mas ainda seguindo aquele projeto exclusivo e tal. Mas é uma equipe que passou por alguns problemas no último split, além LoL, por assim dizer. Uhum. É, saindo do Rift, teve alguns problemas. Acho que isso pode ter se refletido no Rift. Eles ainda conseguiram ali arrancar algumas vitórias importantes, mas o campeonato estava disputado, acabaram caindo. É, vejo como uma equipe que pode surpreender, só que precisamos ver como é que vão estar. Não dá pra dizer, não dá pra cravar que vai ser uma equipe forte, uma equipe fraca. É uma equipe com muita estrutura. O time dos caras tem um psicólogo pra cada line. Cara, isso eu paguei muito pau pra eles. Realmente, a staff da Five Dragons, ela veio chutando tudo aí. Porque realmente eles fizeram uma staff de time que quer ser campeão, que quer fazer uma campanha excelente. Então vamos ver como é que vai ser, né? A equipe que estrutura tem. Vou comparando assim ao CBLOL. Vocês lembram da Van, né? Uma equipe que tinha muita estrutura, mas que às vezes conseguia um pouquinho mais longe, outras horas fazia campanhas ruins. É uma equipe que tem tudo pra dar certo, só que precisa acertar, alinhar dentro e fora do jogo. Gosto muito da ideia do projeto. Pois é, também curto muito. Vamos ver como é que vai ser. E esse confronto aí, dá pra dizer se vai ter algum vencedor, pra ver se vai ser 1-1, SMD 1 dupla. Dá pra dizer quem é que passa aí, ó, principalmente o Koji, que é o representante do grupo C. Tô aqui. O que é que você acha do confronto? Five Dragons Empire contra Dest Esports. Pelos comentários aí de vocês sobre a organização da Five Dragons, eu prefiro de Five Dragons por não conhecer nenhum dos dois times em si, os jogadores e dentro do Rift. Então eu vou no de vocês, de Five Dragons, e continuo 1-1 só por estar em cima do muro. Boa, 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 boa. Bom, alguém quer lançar aí? Ah, eu não queria farpar a galera, mas assim, eu vi a Five Dragons jogar na Copa, a Empire, eles foram bem maus, assim. E a Dest é totalmente nova, então ela é meio que uma incógnita. Mas eu acho que é bem 1-1, só que é porque o Vini tava falando muito de psicólogo. Eu lembrei exatamente do meme da Ravan, que quando a Ravan não passou, começaram a postar um monte de coisa no Twitter de tipo, comissão técnica não joga, tá ligado? Então, tipo, cara, no papel, o projeto é muito da hora. Eu queria muito ver uns times assim dar certo. Eu bato muito palma pra Moon Tigers, pra Five Dragons, pra
pra Vision, que fazem uns projetos legais, que tem uma base de organização legal também. Só que é aquela coisa, eu acho que se não for 1-1, é 2-0 Deste, porque sei lá, pelo que eles jogaram ali, eu acho que talvez, conhecendo os outros times assim por screen e tal, eu acho que a Empire pode ser o pior time do grupo, na verdade. Pegado, pegadíssimo. Pra quem perguntou aí, ó, o jogo vai ser dia 19 de fevereiro, às 18 horas. A stream ainda tá pra ser definido, né? Onde vai passar, mas vai ser streamado com toda certeza. Então, amanhã já tem todas as streams, só informando. Nice, olha aí, ó, já tá em casa, galera. Então, bom, caso não tenha mais algum comentário sobre essa partida, a gente já pode ir pra partida que eu quero ver o que é que o Koji vai lançar, que é Pato de Botas contra By The Way Gaming. Eu vou dar só meu palpite só, eu acho que a Five Dragons deve empatar aí com a Deste, 1-1. Nice, god. Bom, Koji, como é que tá a preparação? Eu acho que tipo, a estreia vai ser interessante, né? Vai ser também no dia 19, às 20 horas. Contra a By The Way Game, é um time que já jogou só a classificatória da Impoliga, né? Ou jogou algum split? Tô louco. Oh. A By The Way, BTW. Não, jogou split passado. Jogou split, né? Deixa eu dar uma olhada aqui até na como é que foi a campanha deles. Eles terminaram... Cara, eles não classificaram por tempo. Foi de tempo vitória, de jogo. Não sei se foi tempo de vitória ou confronto direto. Eu acho que foi confronto direto, porque se fosse tempo de vitória tinha confronto adicional de desempate. Mas foi por confronto direto anteriormente. Eles ficaram 8-6, não foi uma campanha ruim. Foi um grupo tenso. Inclusive foi o grupo das Zicas, inclusive. Grupo das Zicas, pois é. Ó, NA e eu aqui, ó. Provavelmente foi um jogo que eu não joguei, então. O grupo deles tinha a Legacy, a Ishou, a Yakuza e a By The Way Game. Além da Caramel Dogs, F. E a Chaos. Virou que... Chaos Vision, né? Virou Chaos Vision. A Chaos teve uma história incrível, né? A Chaos ela conseguiu escapar do rebaixamento. E pela Copa chegou a Série B já. Então, pegou um atalho incrível. Então, assim, se você parar a pensar, era um grupo tenso, né, da By The Way Gaming, então eu acho que é uma equipe forte. Fica de olho, não conseguiu classificação por detalhe. Então, é por esse motivo deles já terem jogado em Poliga e já ser um time da Série C, que é um dos principais desse grupo que a gente acha. Acho que já ser a primeira partida já vai ser uma ótima estreia contra um time bom, que a gente já vai chegar preparado o suficiente. Se a gente perder... Não vai ser um choque tão grande, que talvez a gente já espere, tipo, 1-1. 2-0 a gente pode ficar um pouco triste, mas a gente já espera um jogo pegado. E o mínimo que eu tô esperando dos meninos é um jogão, e se vier 2-0 easy, aí eu vou ficar espantado. Pois é, eu acho que independente do resultado, vai ser um jogo, um confronto bem pegado. E eu acho que o primeiro game vai falar muito de como vai funcionar. Porque, querendo ou não... Vai passar muito, né, da vibração do jogo 1. Então, tipo, se for um jogo muito pegado, o primeiro game, um jogo, sei lá, de 35 minutos, 40 minutos, e aí você perde, eu acho que a galera vai sentir, vai ser bem difícil. E o segundo game, o que ganhou o primeiro vence. Eu acho que vai ser um 2-0. Eu não sei pra quem ainda, mas eu acho que vai ser 2-0. Como eu não quero ficar em cima do muro, eu tenho que chutar. Eu vou chutar pra Pato. Vou chutar pra Pato de Botas. Tem um logo engraçadinho. Eu gostei do logo. Enquanto o logo da By The Way deu trabalho pra Cupcake. A Cupcake aí que fez essas... Ela não tá aqui hoje, né? Não pôde colar hoje. Mas ela quem fez as... Todo esse trabalho aí de... Como é que eu posso dizer? Essas artes, né? O videozinho passando aí. Tudo isso quem fez foi ela. Então deu trabalho pra ela. Não fecho. Não fecha com a rapaziada. Então acho que é 2-0 o Pato de Botas. Mas quem quiser aí lançar o confronto, como é que vai ser, já tá. O momento é agora. Posso lançar? Pode lançar. Eu acho assim, eu vou apostar na Pato, mas eu acho que o que vai contar nesse jogo, eu acho que vai ser mais o psicológico, como o carinha aí disse. Quem ganhar o primeiro praticamente ganha o segundo. Porque quem tem experiência competitiva sabe que uma MD3, uma MD2, apesar de ser uma MD1 dupla, né? Tipo, por mais que esses jogos eles contam, sabe? A parte do psicológico, eu acho que nesse
de jogo vai pesar quem tem um psicológico melhor. Então aí vai 2-0, mas eu vou chutar na pata. Boa, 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 boa. Parem de hypar meu time, por favor, pra não zicar. Ah, eu era mó fã de Super Patos quando eu era moleque, tá ligado? Nossa, velho. Do logo, velho. Mano, tipo, cara, logo é Pato de Botas ali. Deixa eu dar uma mãozinha HC. Foi longe. É, mas aí quem tem menos de 24, 25 não vai sacar, não. Pois é, isso. Ah, aí. Não é tanto assim, né? Mas HCK, mãozinha, Pato de Botas aí, pô. Mas mó fã do Super Patos, eu achava full hype. Pra mim, Pato de Botas ali, top 2, top 3 fácil no grupo. Só pela logo, só. Boa, se boa. Responder no dedo, top 1, tá ligado? Só a logo é top 3. Falando agora sobre o top 4 desse grupo, quem quer começar aí, quem quer... Se ninguém quiser começar, eu vou nomear um, que aqui não tem essa não. Encerramos os confrontos do grupo, né? Alguém quer começar lançando o seu top 4 desse grupo? Eu topo começar aqui. Pois lance. Caralho. Vamos lá. O grupo das Academies, basicamente, né? Cara, eu acho que eu vi essa Dash com... um posicionamento bom em outro campeonato também, tá? E acho que foi coisa recente. Então eu vou confiar um pouco aí nessa deixa aí vindo como fator surpresa nesse grupo. Deixar eles em primeiro. A Sonic, segundo. Vision Black, terceiro ali. Acreditando no projeto já, apesar de ser um pessoal novo. Talvez a pressão aí de competitivo pese um pouco. E a Pato de Botas ali, eu acho que é um time que tem potencial também ali pra disputar ali um terceiro, quarto lugar. No menos quarto lugar. O intrigante aí, ó. Eu vou dar nome aos bois, só nem aí. Ele mandou um confia, e quando mandou um confia, eu confio. Ele falou Five Dragons, Nexus, Sonic e Pato de Botas. Foi o... Confia. Confia. Mandou um confia. É, o que eu conheci da Five Dragons na época que eu joguei a Poliga é o que eu tenho deles até hoje, então não sei como é que tá o time. Bom, eu aqui, ó, vou lançar, eu acho que vai ser a Sonic Jr. O Jotinha, quando ele tá inspirado, ele joga muito. Quando ele tá tiltado também, ele afunda um time, mas eu acho que ele vai estar mais inspirado do que tiltado, eu acho que vai ficar em primeiro a Sonic Jr. A equipe da... Ai, fica complicado esse segundo lugar. Eu tô ordenando aqui, olha como a coragem do pai, viu? Eu acho que eu vou colocar Pato de Botas. Vou colocar Pato de Botas, vou confiar. Super Patos também muito bom, a galera vai derrubar. Vou colocar em terceiro a By The Way. Eu acho que eles, se eles mantiveram o time, eles vão ter um... vão conseguir se encontrar. Em quarto lugar, eu vou colocar a Vision Black. Eu acho que, tipo, eles também vão... Se elas, né, conseguirem se encontrar no decorrer do campeonato, eu acho que vai ser interessante. E esse grupo em específico, eu acho que ele vai ser aquele tipo de grupo que vai ter muito empate, vai ter, tipo, triplo, quádruplo empate, aí vai ser definido nas MD1s na última semana. Eu acho que esse vai ser pegado. Então, quem quiser lançar o seu top 4, Vini aí, quer se arriscar? Nunca coloque em ordem porque é imprevisível. Não coloque em ordem, né? Não seja louco como eu. Mas também, se eu tiver certo, clipem aí, viu? Não, se você tiver certo, você não jogue mais na Mega Sena porque já gastou toda a sua sorte. Pois é. Vamos lá. Nesse grupo, eu colocaria os quatro classificados. By The Way, Dest, Pato de Botas e, em quarto lugar, eu jogaria Five Dragons Empire. Não... de novo, o quarto lugar eu acho bem aberto. Por que eu acho aberto? Não porque as equipes são equilibradas, é porque eu não conheço como é que tá as equipes 100% agora. Então, aí eu iria pela estrutura, Five Dragons Empire ficaria. Embora que a Vision Black também pela estrutura poderia bater de frente. As outras equipes eu citei, por exemplo, a Pato de Botas, porque é uma equipe que já tem experiência competitiva. Lá da Vivocade. VK Champions. Da VK Champions. A By The Way Game pela campanha do split passado. E a Dest, porque é uma equipe que foi muito bem na classificatória passada, deu uma tropeçada ali no final, quase conseguiram a vaga, não conseguiram. Quando você vai muito bem num campeonato de 180 times, eu acho algum mérito nisso. É, tem mérito, tem que ter um mérito, né? Bom, o Zart aí ou o Pegasus querem lançar? O quê? O seu top 4.
Não, eu lancei já, pô. Eu lancei já. Ah, pô. Já lançou? Já lançou? Lancei, pô. Ah, falei, Dash em primeiro. Como é que eu tinha falado? Dash em primeiro. Acho que a Sonic segundo, Pato de Botas em terceiro e Vision Black em quarto. Acho que foi isso que eu tinha falado. Foi. Tá certo. Eu que tô louco. Qual que você falou, Vini, que fez uma campanha legal no Qualify? A Dash. A Dash, né? Pra mim, top 4 bem, bem tranquilo, talvez. É, Pato, Sonic, Dash e WKE. E daí, tipo, não sei quem vai ficar em primeiro, mas tipo, top 4 é esse. Torço ali pelo Pato de Botas, tá ligado? O Mãozinha HCK. E daí os outros 4 times vão ficar lutando ali. Mas o que você falou é total verdade. Eu acredito que esse grupo vai ter empate para um caramba. Tipo, muito empate, vai tá ligado? Só confirmando, mas, né, Vini? Nossa, é MD1, critério de desempate agora. Não, calma aí. Se chegar no final e tiver empates entre equipes, a gente vai definir vaga em um chaveamento de MD1. Então, por exemplo, se for entre duas equipes, vai ter uma MD1zinha lá. Se for entre três equipes, a gente vai ver pelo tempo de vitória quem tem o menor tempo de vitória. Ele vai ficar ali na frente. E as outras duas equipes meio que fazem uma semifinal, por assim dizer, pra definir o seed. Uhum. Então, independente se você tiver uma vitória em confronto direto anterior agora, você faz uma MD1 nova. Que é mais ou menos o mesmo critério que o Mundial utilizou, né? No... Isso. Que teve agora em 2020. Isso é interessante aí, que é pra galera ficar atenta, né, quando for rolar, também nas fases finais. É, porque chega no final, né, dá uma gritaria, não, porque isso é injusto, já tá lá no regulamento há séculos, né. É, eu já gritei, eu já fui o que gritou e eu já fui o que falou, tô de boa. Então eu posso falar aí com tranquilidade que isso acontece, e muito. Não quer reclamar de critério de desempate, ganha tudo e não dependa disso. Pois é. Olha, ó. Caramba. O pai aqui não tem nada passada também, né? Se perder tudo, não tem como. Você não pode reclamar de todas. Mas, ó, Zef, se você me permite, eu queria pegar aqui a mãozinha do Pegasus e jogar o Vini na parede, porque ele chegou depois, ele falou o top 4 ali do grupo B, ou do grupo C, não só do grupo A. Eu falei no chat. Ele falou no chat. E eu até falei aqui na transmissão. Mas ó, foi a Calcaia, Yellow Sticks, a Black Machine e a NVA é o quê? É Novos Anônimos. Anônimos Anônimos. Tá aí, ó. Só reforçado. Mas bom, vamos falar aqui do grupo D, né? Vamos finalizando aqui o último grupo. Que tem, cara, eu achei muito genial. Ventilador Esportes, cara. Mano, Esse é o primeiro lugar do grupo, cara. E foi muito bem no Qualify, eu vou falar isso. Eles fizeram 7-1 também, se não me engano. Pois é. Todas as equipes que fizeram 7-1 foram chamadas. Pois é, tipo, jogaram aquele Qualify teve muitas equipes, teve muitos jogadores, teve muita dor de cabeça pro Vini aí, com certeza. Então... Eu nunca mais faço uma qualificatória igual eu fiz, cara. Mano, vocês têm noção do que é fazer uma qualificatória com 180 times em formatos? Foram 90 jogos. Foi com 1.000 e quantos. Olha, eu vou te dizer que rodadas. Vou te dizer que eu não tenho noção e não quero ter. Cara, deve ser uma experiência incrível. Não, e assim, detectando Smurf, compartilhamento de conta, no meio do campeonato, tá ligado? Foi incrível. O chat do Discord tava um alvoroço. Nossa, eu lembro. Não eu tinha lembro. Paz, assim, cara, foi a experiência mais estressante que eu tive na minha vida. O pessoal foi na porta do eu Vini. Eu nunca mais faço uma classificatória suíça com tanto time assim. Até 64 times, ok. Passou disso, vai ser mata-mata, se virem. Mas é true. Tipo, muito time, formato suíço, cara, é um prato cheio pra encher a cabeça de alguém, vai acabar com o juízo no menino. E bom, o grupo C aí vem com o Ventilador Esportes, vem com a Furby Academy, a Tropa do Juninho, Chip Esportes, Loyal Gaming, a BOD, o que é que significa o BOD? A Fortune Yellow. Eu acho que é bode mesmo. Bode, Fortune e Yellow. O dele é um bode? É um bode. A Legacy e a Krug Nexus. Vem com esses times.
Devo dizer que eu ainda conheço a tropa do Juninho, né? Pela Série C da Impoliga passada. Alega-se que jogou contra a Oh My God Academy na Copa Impoliga, então também conheço eles. E a Chip Sports, que temos um convidado que é da Chip Sports. O China aí, opa, consegue falar alguma coisa, consegue lançar alguma braba. Além do Leão que Mata, que chegou atrasado, multa nele, mas ele também tá aqui. Oi! Mano, sobre o grupo. Grupo D, tá por dentro, sabe? O que é que você lança desse grupo aí pra gente? Caramba, cara, mano, sem querer zicar o meu calmou, próprio calmou. Time. Primeiro aí o Leão, primeiro o Leão. Sem querer zicar meu próprio time, primeiro mas o Leão vem pelo menos pro top 2. Como é? Não entendi. É os Júniors, né, família? É os Júniors. Eu não entendi o meme de Júniors até agora, mas tudo bem. Ah, porque eu tava vendo que tá certo. Não, é porque, tipo, vocês falavam que era tropinha, tá ligado? E aí, pra não falar tropinha, a gente falou Júniors. Não, você sabe como que eu vim parar aqui, né? Como foi, Lance? Você era da Venenosos? É, eu era da Venomosos. Aí a gente precisava ganhar uma partida pra ir pros playoffs. Eu afundei as duas. Aí o Ross falou: se vira aí. Poucas. Eu tô acompanhando aqui pelo site. Essa bode que vocês falaram, que eu acabei de ver a logo aqui, seria esse A definir, porque eu queria colocar esse A definir como o primeiro do grupo, tá ligado? Não, esse A definir foi a bode Fortune Yellow, foi a bode. Ah, não, então não vou poder colocar definir. F. É que eu não atualizei ainda. É que aquele site era só, aquela parte, né? Ela é só informativa. Vai ter uma tabelazinha. Sim, não, só pra questão de. Pois é. Bom. Eu arrisco até falar o top 4 já desse grupo aí, cara. Cara, relaxou, calmou. Vamos o China aí. Manda. Lance o que você acha desse grupo, qual é a sua visão desse grupo e se o seu time vem embrasado pra esse grupo aí. Cara, ser sincero, tipo, eu pesquisei um pouco sobre esses times, né? A gente tem alguns times que já são bem conhecidos no cenário da Impoliga, como a Tropa do Juninho, o Ventilador, que veio hypado aí no Qualifier. Então, tipo, a gente tá bem entusiasmado, a gente tá bem animado, porém a gente tá com o pé no chão. Não vou falar pra você que a gente quer arriscar o top 1 aí, lógico que é uma classificação que a gente busca, mas é um grupo que, tipo, pra muitos é um grupo que não vai dar muito o que falar, vamos dizer assim, é o grupo underdog, mas é um grupo que eu acho que os que passarem aqui vai dar o que falar nas preliminares, entendeu? Então, tipo, eu acho que vai ser um bom grupo. Inclusive, o cara que tá aqui junto, conversando com a gente do nosso grupo, é o próprio adversário, a gente, no próximo jogo, entendeu? Pois então, é um grupo muito interessante, é um grupo interessante. Já chegaremos lá, mas alguém mais tem alguma coisa a falar ou a gente já pode passar pros confrontos? Pode, só vai. Bom, primeiramente, Ventilador contra Furby. Esse jogo, cara, eu já falei que eu tô fechadão com o Ventilador, porque olha o nome do time, cara, e o logo deles, é um ventiladorzinho, cara. Eu não conheço muito. A situação hoje, a situação do Brasil está tão tensa que eu acho que ele devia mudar o nick dele pra ar-condicionado, velho, porque tá muito calor, velho. Tá. Essa foi boa. É, essa aí, pensou aí, mas não, cara, eu sou do Ceará aqui. E, mano, tava uma chuvinha tão boa, mas agora, cara, agora se tivesse um ar-condicionadinho, GG. Mas, seguindo aqui com o Ventilador, eu já vou até tentar prever aqui um resultado. Vai ser no dia 19 de fevereiro, às 22 horas, né, esse confronto. Tem o adversário aí, está definido. O adversário não, a stream também vai amanhã, né, terá aí a stream do confronto. Porém, eu vou na Ventilador Esportes. A Furby Academy é a academy de algum time da Impoliga ou algum time... Não. A Furby era a antiga ASK. Ah, e eu acho que eles trocaram de faculdade. Provavelmente. Então ele deve ser uma academy da faculdade lá, entendeu? Mas eles não são academy de alguma equipe. Que da hora, velho. Posso dar o meu top das partidas já e dar o meu top 4? Que eu tô no serviço, cara, e eu tô com um cliente aqui, cara. Lance, não perca o cliente, não. Fala o seu top 4 aí. Aproveita e pergunta pro cliente qual é o top 4. É, e ainda pergunta qual é o top 4 do cliente. Beleza. Cara, ele foi perguntar pro cliente? Alô? Provavelmente ele foi perguntar. Eu acho que vai ser...
Eu acho que vai ser 2-0 Ventilador. Pode me falar os próximos confrontos, por favor? Vai ser, o primeiro confronto vai ser entre Ventilador e Furby. Vai ser Tropa do Juninho e Chip. Já lança. Bom, a gente estudou alguns conteúdos da Tropa do Juninho. Tiveram alguns jogos na Copa. Foram jogos interessantes. A gente respeita muito a org, sabe? Diferente de alguns aí que acham que vai passar o carreta e tudo, quer farpar sem mostrar nada. Então a gente respeita. Então, tipo, acho que por mais que é um time muito entrosado, mas dá algumas falhas que a gente já viu o que é. Então a gente acha que tá confiante no 2-0. O próximo jogo qual que é? A próxima vai ser. Vai ser Furby não. É Loyal Game contra a Body. Cara, a Loyal, tipo, a gente viu. Eles gostam também de postar no Twitter. Apesar de eles ficarem um bom tempo sem postar. Não vi nenhum conteúdo deles. A Body muito menos. Porém, assim, quem me chamou mais atenção, acho que foi a Loyal. Então, tipo, apesar que eu acho que eu vou de 1-1 nesse jogo aí. Apesar de não terem conteúdo nenhum pra ter estudado. E vai 1-1 mesmo. Legacy Krug, lance. Cara, a Legacy mostra. A gente viu alguns jogos, passaram algumas informações. É um time que gosta realmente de jogar pro engage. É um estilo fácil de jogar, tipo, é um padrão. E campeonato amador sabe que quem joga melhor ganha, quem erra menos. É um jogo que tem muitos erros. Então, tipo, quem erra menos. E quem joga para esse estilo de jogo tem um favorecimento para sair melhor. Então acho que a Legacy pode estar dando melhor nessa situação. Então vai de 2-0 para eles. Boa, boa, boa. E o top 4? 4? Bom, eu acho que vou de. Assim, eu tenho muito respeito tipo, por questões de quem vem muito embalado do Qualifier ou da série baixo. A gente pode ver que no CBLOL também as times que sobem, eles vêm com bastante hype. Eu vou chutar aqui Ventilador, Chip, Tropa do Juninho. E o 4 vai ficar embalado ali. Eu acho que vai ser um. Vai ter que ir para MD1, mas eu acho que eu vou chutar na Furby. Boa, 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 boa. Então valeu, valeu aí. Aqui a gente continua nosso papo, né? A gente continua, vamos falar sobre a tropa do Juninho, sobre a tropa do Juninho contra a Chip aí. O Leão que Mata, que ficou aqui com a gente, você tem como falar o que você espera da equipe da Chip, se a galera do seu time tá treinando bem, tá indo de boas aí? Olha, ele me deu uma farpada que a gente não tá mostrando resultado... Eu não sei se ele tá muito atento no Twitter, nas coisas que a gente tá fazendo, ou nos treinos que a gente tá jogando. E eu também vou perguntar pro Vini se eu posso citar outros campeonatos. Pode ou não? Acho que pode, não tem problema não. Assim, existem alguns campeonatos específicos que a gente tem uma treta específica, mas eu acredito que não seja nenhum deles. O mesmo que você comentou no Twitter. Enfim, nesse campeonato que a gente jogou, a gente colocou 2-0 na Pipoqueiros Red com certa facilidade, não vou falar que foi stomp. Foram dois jogos de 23 minutos. O time tá bem entrosado, as calls são muito clean. Diferente de outros times que eu passei, sem ser a Venomous, o mid e o top... Eles rotam mais do que o normal, eles me ajudam mais, tá ligado? Então eu não fico rodando o mapa sozinho, tentando forçar as coisas solo. Eu não sei se tem um time Sun na Impoliga, que foi outro time que a gente jogou. Tem. Que a gente também... Tem? Então acho que é o mesmo. Não sei se é a mesma line, não sei se é a mesma line. Tipo, eles têm 400 lines. Eu acho que devia ser Academy, alguma coisa assim, que a gente também colocou 2-0. E eu vou, entre aspas, vazar uma screen que a gente jogou ontem contra Liberty Undead, que jogou a vaga da Série A contra a Madruga Academy. A gente também colocou 2-0 neles, então fica mais atento aí. Boa, boa, boa. Então você acha que o confronto vai ser quanto? Você acha que vai ser 2-0 vocês? Vai ser 2-0 duro? Vai ser 1-1 pegado? Cara,
ainda tem 10 dias e ainda tem muito, muita screen, muita coisa pra acontecer. Eles podem vir mais forte que a gente pode vir mais forte que eles. Eu vou ficar em cima do muro, 1-1. Boa, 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 boa. Beleza, algum dos nossos... Ou o Zart aí, ou o Pegasus, quer comentar aí alguma coisa, quer falar algo? Leão, você vai trollar? Cara, se você viu os jogos que eu joguei lá na Série A, se você me der carinho, vai ser a coisa mais linda. A pergunta é, é binário, vai ser a mano. Coisa mais linda que você já viu. Eu sou hacker, o negócio é 0-1, é binário, você vai trollar? Talvez. Vai. Vai. Talvez em binário vai, cara, já era. Agora virou computação quântica, né? Sim ou não. Pois cara. Pô, cara. É o troll assim, de Schrödinger. Informações privilegiadas aqui, que eu posso lançar porque não é screen, não é nada do tipo. Tipo assim, a chip tá totalmente desbandada, tá ligado? Eles estão caçando o jogador de nos 45 do segundo tempo aí. Tão meio que, tipo, desfalcado, pá. Eu acho que no primeiro game os caras vêm totalmente sem entrosamento. Se eles ganhar, vai ser no dedo. Boa. E daí, tipo assim, por que, que eu perguntei se você não trollar? Porque eu sei que tropa do Juninho tem históricos, tá ligado? Que é meio que 880. Ou ganha, bonito, tipo, ó, ganhamos, pá. Ou toma um estompe, porque a galera tá trollando ali, parecendo que tá jogando Soraka Jungle. Então... Cara... Sobre isso que eu tenho pra falar é que só tem a bot lane da tropa, a lane antiga. Ah, então vai dar. Então deve mudar muita coisa. 2-0 tropa, HCK, mãozinha tropa do Juninho. Apenas. Bom, muito obrigado. Podemos passar pro próximo confronto? Eu posso fazer uma observação? Pode. Eu vi aí até o comentário de que... de que o jogador falou aí, tu fez isso e tal, sem querer desmerecer o seu trabalho. Eu acho que ela tem um nível muito maior em termos de organização e estrutura e até de importância que as equipes levam ao campeonato. Então, eu não sei se é uma boa referência, screen também não. O que eu acho é que o que pesa a favor da tropa do Juninho é a Venomous. Tem uma estrutura legal. Eu acho que eles podem se beneficiar disso. A Venomous, a tropa do Juninho é junto da Venomous, é isso? Agora é. Isso pesa bastante. Isso pesa na balança. Entendeu? Não é garantia de resultado, mas eu acho que assim, é sempre positivo. Entendeu? Sim. Você tem uma equipe de divisão superior com mais estrutura que esteja ali te ajudando. E pelo que eu entendi, as duas equipes são ali próximas, então legal. Agora, não sei se outros campeonatos ou screen é alguma referência confiável, sabe? Eu acho que é bem, bem relativo isso. Lineups diferentes, campeonatos diferentes. Se a própria Copa a gente não usa tanto como referência, né? A própria Copa em Poliga. Enquanto mais um campeonato externo, né? Regulamentos diferentes. Pois é. Até a pressão, né? Por exemplo, aqui na Impoliga, às vezes você pega um jogo com 100 pessoas assistindo e lá. Pois é. Então, 100%, acho que 100% entra nisso. Bom, nesse mesmo grupo teremos Loyal Game contra Body. Alguém conhece aí alguma das duas equipes? Alguém quer lançar aí alguma braba? Quer ver o que... Sabe o que eles têm a oferecer? Cara, pelo que me falaram, é só você banir o Yasuo ADC da Loyal que os caras não jogam. Os caras ficam 8-0 na classificatória. Eu ia falar exatamente isso. Ah, não foi a Loyal não, foi a Legacy então. Eu confundi. Foi o Prince ou o Horus que disse? Eu tenho amigos pessoais na Loyal. O Top e o Mid são amigos da Hackers assim, há muito tempo, a gente joga RPG junto. E tipo, os caras realmente são muito bons. Eles fizeram 8-0 na classificatória. A line deles, se eu não me engano, não mudou ninguém. Se mudou, acho que foi só uma pessoa. Não, mudou, perdão. Mudou uma pessoa. Mas tipo assim, a estrutura deles, o jeito que eles jogam é muito quadradinho. E pra mim, minha opinião, eles vêm pra ficar tipo top 1, 2 do grupo. Eu não desmereceria a Loyal. Os caras clicam. Pois é, e bom, se da classificatória eles vieram muito
positivos assim, eles têm o meu respeito absoluto. Devo dizer aqui. Tem também a Bode, que chegou no último minuto aí, né? Chegou na última instância no grupo. Não sei muito bem o que esperar deles, porém, eu iria num 2-0 Loyal. Se eles mantiverem o trabalho, né? Não mudaram muitas peças, eu iria num 2-0. Alguém quer arriscar algum palpite? É, ninguém quis botar a mão no fogo, assim, galera. Pra mim, a Loyal é franca favorita. A Loyal só não foi mais longe na Copa por conta de critério de desempate também. É, inclusive, eles sofreram a primeira derrota deles, acho que em 11 jogos. Então, cara, é uma equipe que você precisa ficar de olho, entendeu? É uma equipe que eu acho difícil ou talvez cometer um pecado aqui e ser cobrado depois, mas eu vejo eles equivalentes a Holtz na primeira divisão. Caramba! É a equipe a ser batida. É a equipe a ser batida. Talvez ali junto com a Hackers Black Ruby. Pra mim são as duas equipes a serem batidas. Boa, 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 boa. Então realmente é uma equipe aí, pra quem é do grupo aí, ó, o Leon que mata aí, o China aí, fiquem de olho nessa equipe, porque realmente é um time que vem muito forte, né? Vem muito forte e respeito total a eles. Bom, o confronto aí de fechamento, tanto do podcast aí quanto do grupo, né? Da primeira semana do grupo, que é a Legacy contra a Krug Nexus. A Legacy é uma equipe que eu conheço, jogou contra o My God Academy aí na Copa. Por mais que a Copa não seja lá uma excelente referência, eles deram muito trabalho pra gente, o jogo ficou entre 1-1. Cara, eu acho que eles são organizadinhos, eles têm calma, eles têm paciência, eles conseguem se recuperar nos games. Eu acho que a Legacy é uma equipe que você tem que ter cuidado com ela. Eu não sei como é que vai ser em um campeonato mais longo, né? Com tantas rodadas quanto a Impoliga. Porém, eu tô ansioso para ver como é que eles vão lidar. Eles realmente despertaram meu interesse e minha atenção. Eu quero ver como é que vai ser. E é a Legacy que é o do Yasuo ADC, é isso? Ou era a equipe da Loyal mesmo? Cara, foram informações do ex-top laner da tropa. Então, eu acho que é da Legacy. Agora, se o cara tá equivocado ou não... Aí não é com você, né? Só comentando sobre a Ventilador Sports aí. Acabaram de postar no Twitter. Alguém deve ter feito algum donate ou sei lá, conseguiu convencer. O Ranger na live dele falou que tá fechadão com a Ventilador. Pronto, acabou. O Ventilador já ganhou. Top 1. Vini, vai ter medalha nesse? Eu falei. Que cara bom. Se tiver, já manda eu pra falei. Eles. Eu falei que a Ventilador ia ser primeiro lugar desse grupo, ninguém confiou. Pois é, acabou. Logo atrás é a Furby. Mas sobre o confronto aí da Legacy da Krug, alguém aqui já colocando no fogo, a Izart, se você tiver aí, lance o que você acha desse confronto e quanto vai ser o seu palpite. Cara, pra mim, 1-1. Só que assim, pique. Quer ver? Deixa eu ver qual foi o outro jogo que eu falei que ia ser assim. Eu acho que foi. Eu não lembro, acho que foi Black Machine Bulls e. Izahir. É, vai ser exatamente igual. Bota ali, ó. Fúria de um lado, Rensga do outro. Aí coloca a Rensga com o time ali dos Academy, tá ligado? Mano, igualzinho. 50 min de game. 49 minutos ali, o Vini tá pedindo arrego narrando. Falando, não, pelo amor de Deus, acaba esse jogo. 1-1, tá ligado? 2 horas de transmissão pra fazer a série. Papo reto. Caramba, Pegasus. O recorde, de tempo na liga, 62 minutos de jogo. E o recorde vai ser batido, no mesmo jogo, 114. Vai ser batido. Foi na Minor o recorde de tempo, não foi? Eu acho que eu tava tempo, falando. No tempo foi a Minor. E no número de kills foi na Copa. No jogo entre CNB White. Equipe. Preciso lembrar. Coitado, o Ted quase morreu. Ai, ai. Bom, pelo menos, ó, Vini, a zica saiu de você, né? Que antes o Vini era quem narrava todos os 3x2 do mundo que teve na Impoliga, caiu no colo do Vini.
As partidas longas e sofridas caíram todas no colo dele. Enquanto outros narradores aí era 3-0 clean. O outro recebia todos os ganks, né? Porque todas as lives terminavam antes da minha. Pois é, olha aí. Stonks. Bom, enquanto o Vini procura aí a informação, acho que a gente já pode ir para os salves finais aí da galera sobre o nosso podcast de hoje da série C. Cara, foi muito interessante, muito bom aí esse papo, muito, muito, muito da hora. A gente estourou bastante o tempo, mas é assim mesmo, não tem problema. Eu quero agradecer aí a presença de todos. Vamos começar aí os salves finais pelos artes. Arte, o tempo é seu. Quer lançar um salve, um cheiro, algum recado, alguma coisa? Acho que foi CNB White e Merge Eaters. Boa. Quanto tempo? Antes do salve final, a gente tinha o top 4 aí do grupo dele. E assim, 114 kills em 31 minutos de jogo. Tipo, nossa! É um placar de basquete. Né? Caramba! 69 a 45. Estão perguntando cadê o top 4 no chat. Deixa eu puxar o top 4 aqui, porque eu vou precisar ir treinar a minha equipe, que o pessoal já tá me esperando. Puxa o top 4 e dá seu salve final aí. Show, vou pular a fila aí um pouquinho. Ó, top 4 aqui, grupo D. Eu acredito que Ventilador vai ficar em primeiro. Logo em segundo, a Furby. O pessoal da Furby aí é gente boa, estão jogando bem também. Tem até uma brincadeira interna nossa aí com a antiga sigla deles. A Chip também parece que vai vir forte, tá? Então a Chip aí eu coloco aí em terceiro lugar. E a briga aí pelo quarto lugar eu acho que vai ficar entre Legacy e Loyal. Bom, é o que eu acredito. Seu salve final aí já pra se despedir da galera? Meu salve final é isso aí. Valeu, gente. Foi muito bom participar com vocês. Realmente aí o podcast é bem bacana. Muito obrigado aí ao público que acompanhou. Tamo junto, me chame mais vezes. Vou tentar não chegar atrasado devido a alguma reunião que apareceu em cima da hora pra eu fazer. E é isso. Tamo junto. No finalzinho eu fiquei um pouco away aqui, porque eu comecei a ter que procurar screen aqui pro meu time de novo. Mas enfim, tá é isso. Tá em casa. É, Zart, lance o seu. Valeu, gente. Foi boa. Zart, lance o seu top 4 aí. Suave. Olha, o meu top 4. Eu acho que eu falo ali com bastante certeza. Eu acho que esse grupo, na minha opinião, é o que tá mais definido. Assim, não tem nada definido, né? Mas pra mim é o que tá mais desenhado ali. Loyal e Ventilador disputando o top 2 ali, bem sussi. O time novo lá, o que acabou de se inscrever, que era o Body. A definir lá, que é o Body, eu não sei de nada. Mas eu acho que top 1 e top 2 é Loyal e Ventilador, os caras clicam muito. Eu colocaria Tropa do Juninho em terceiro, confiando que o Leão não vai trollar. Se o Leão trollar, Tropa do Juninho em sétimo, tá ligado? Mas se não trollar, fica ali em terceiro, quarto. Talvez disputando ali com a Furb, ou com a Krug, ou até com a Bod. Talvez ali a Furb, eu acho. Tipo, eu acho que um top 4, top 4 tranquilo. Loyal e Ventilador, eu acho que vão smurfar nesse grupo. Assim, com todo respeito pro Tropa do Juninho, mas os caras clicaram muito eu ali no qualifier. Quero fazer um protesto. Proteste. Parem de usar o termo smurfar. Ah, tá bom. Pode sair feio. Os caras clicaram muito. Então, Loyal, Ventilador, Juninho e vou colocar a Furby no de quarto, vai. Pois é. Torcendo bom. Que o Leão não trole. Leão, já que você aí... Você não vai trollar no seu top 4, lança o seu top 4. Tá. Ventilador, Krug Nexus, Legacy e Tropa. Só os underdog, tirando o Ventilador. Boa. Vini, seu top 4 aí, na fogueira mesmo. O grupo que eu mais... Opa, Vini, o microfone deu uma bugada... Alô, tá me ouvindo? Pronto, voltou. É que o isolamento do meu microfone é tão bom que se eu falar um pouco distante ele não pega. vamos lá. Eu acho que é o grupo mais tranquilo, assim, de opinar. Talvez a gente tenha surpresa pela Chip, porque é uma equipe que eu não conheço. Mas vamos lá. Pra mim é Tropa do Juninho. Não na ordem, tá? Tropa do Juninho, Loyal, Ventilador e. E? Legacy. Ah, Legacy. Ok. Tropa do Juninho, Loyal, Ventilador e Legacy. Pra mim são os quatro que vão mais longe aí.
Krug e Urbi acho que ficam no meio da tabela, brigando ali com a Chip pra ver se não vai. Beleza, eu acho que aqui a... Cara, eu gosto da tropa do Juninho. Vou confiar neles, vou confiar que o Leo não vai trollar. Vai ser tropa do Juninho, Legacy, Ventilador, Loyal e... Vamos colocar a Furby. Vou colocar a Furby Academy aí, vou confiar. Eu acho que esse grupo, ele não vai ser assim tão difícil. Eu acho que alguma equipe vai ter uma disparidade e aí vão brigar mais pela última vaguinha. Porém, vai... Pelo menos o meio da tabela vai ficar bem equilibrado. Então acho que esse é o top 4. O China, você tá aí ainda? Se tiver, lança o top 4. Já lancei, já. Ah, já lançou. Então, esqueceu. Vamos aqui pros salves finais, né? Mas Zarco. Assim, com algumas informações que me mandaram aqui, eu acho que o top 4 que eu lancei, eu acho que vai mudar. Tá? Mas eu acho que eu vou... Vai manter ou vai mudar? Vamos mais. Peraí, calmou que também que tá zoado aí. Mesmo. É, tipo, acho que não tinha falado. Eu tinha falado no papai. Não, acho que falou em top do. Não, eu não tinha falado. Eu tinha. Eu pode vir forte aí. Beleza. Eu acho que a Loyal vem muito forte. Sem querer zicar, né? Que aqui o poder de zica é gigante. Tomara que zica. tá em casa. Bom, os salves finais aí, Zarte, lance aí seu salve final, seu cheiro final aí, o que for pra lançar. Bom, primeiramente, muito obrigado a todo mundo que ouviu, ficou aí até o final. É, eu tava acompanhando o chat aqui, dando uma olhada. A gente teve um pico ali de uns 100, 120. É, teve hora que teve de espectador, aí descia um pouco, mas mesmo assim, tipo, é muito da hora ver a galera escutando a gente. É, agradeço quem fecha com a Hackers, quem torce pra gente. A gente tem a Python Code no grupo A, a Black Ruby no grupo B. A gente tá vindo pra mostrar que somos uma organização totalmente diferente de qualquer outra que vocês já ouviram falar. É uma filosofia diferente, princípios diferentes, pensamos diferente. Acompanha a gente no Twitter, @hcktim_. E é basicamente isso. Agradeço todo mundo que ouviu. A galera é braba. Os jogos começam domingo, acompanhem todos, em especial aqueles que eu falei, principalmente os que seja, tipo, Fúria contra Renzia, porque esse é muito divertido de assistir, dá risada, e os Black Ruby contra Show, que vai ser jogão. Então, acompanhem todos, a Impoliga é braba, e é basicamente isso, um cheiro pra todo mundo. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui também falando. Tamo junto. Leão, você tá aí? Lance seu final aí. Cara, nem todo mundo que ganhar vai perder, e nem todo mundo que perder vai ganhar. No fim, vai todo mundo ganhar, mas mesmo assim, nem todo mundo vai perder. Se é que você me entende. Claro. Bom, com esse gesto de sabedoria do Leão aí, né? Vou passar a palavra pro China. Você quer lançar algum recado final ou você já lançou? Bom, quero pedir pro pessoal acompanhar aí, ficarem de olho na Chip. Também quero dizer que a gente vem com uma inovação aí, que a gente tá com um projeto novo. A gente sabe que a gente é underdog, mas a gente quer mostrar para o que veio. E uma coisa que eu falo é que falador passa mal, né? Então vamos ficar de olho aí certinho. Eu sei que a gente tem muito para oferecer e vamos para cima. Bora. Falador sempre passa mal, tem uma música que fala disso, né? Vini, nosso ADM aí da Impoliga, colou aqui mais uma vez aí no da C. Tem algum salve aí? Tem algum recadinho? Bom, galera, só lembrando aí, né? Infelizmente a gente não tem espaço lá na nossa TV pra transmitir a Série C, porque a Série A acontece nos mesmos horários, o calendário é padrão para as três divisões, então a gente obviamente prioriza a Série A. Mas se chegarem na semifinal, a transmissão vai lá pro nosso canal. Então, prestigiem quando você sair amanhã, né? Os streamers. Que vão estar aí narrando os jogos de vocês, que vão estar dedicando o tempo deles aí a vocês, tragam audiência pra eles, até porque eles fazem de graça pra gente, pode pagar, né, pra ter. Então o retorno que eles têm, principalmente na audiência de vocês, no
tempo que vocês colocam lá, aumentando a média deles, pra eles pegarem um afiliado, um parceiro ali, quem sabe, e poder construir o público deles. Então, valorizem, é uma galera muito legal. Então, prestigiem sua equipe, mas acabou o jogo da sua equipe? Fica ali pra assistir o restante do grupo, manda um alô pra galera, assista todo mundo. Sabe aquela screen que você tá fazendo? Deixa ali a livezinha aberta, que é show de bola. Esdete, agradecer a você, porque sem você esse podcast não aconteceria. Obrigadão, Vini aí. Humilde. Assistam mesmo, galera, nem que seja só pelo celular, só deixando de ladinho aí pra dar aquela ajuda pra rapaziada. E tamo junto, vamos aí até a próxima semana, né? Até a próxima semana. Vou mandar um raid aí pro Ocaboni. Tá ali transmitindo, disse que ele é. Nice, humilde. E é isso, senhores. Muito obrigado. Bora! Bora! Beijo, tchau.